Bons, galera da Herbalife, bem-vindos ao Life Evolution! E meu nome é Henrique Menberg, eu estou aqui com os meus amigos Márcio Páscoa e Igor Cruz aqui, estamos todo mundo aqui, meus parceiros aqui nesse treinamento. Bem-vindo a todos aqui que estão assistindo aqui domingo de manhã. E a gente vai passar aqui um treinamento fantástico sobre o plano de marketing, como você pode evoluir no plano de marketing. Inclusive, meus dois parceiros aqui vão responder algumas perguntas. Marketing, vamos ver quem sabe menos do plano de marketing, não? Porque e também eles vão poder contar com a ajuda do oráculo do plano de marketing e dos universitários também, certo? Fala oi pra galera aí, Marcinho. Márcio Páscoa, diretamente da Marciolândia, do incrível mundo de E Márcio, aí, mundo galera das empresas, animada! Márcio Bom Páscoa. dia a todos! Que todos vocês tenham um domingo espetacular! Para mim, uma honra muito grande estar aqui junto dos consultores top Brasil, Henrique Menberg e meu grande irmãozinho, presidente Igor Cruz. É uma honra muito grande. Obrigado pelo convite. Vai ser incrível! Beleza, Igor. E aí, Igor? Tudo bem aí? Como é que tá aí no Nordeste? Daqui no Natal tá maravilha. Olha a pele como é que tá, sempre bronzeado. Galera, vai ser inacreditável esse evento. Vocês não têm ideia. Papel, caneta na mão, fone de ouvido, se concentre, seu chá, sua água, se concentre, porque o que vai ser passado aqui hoje você nunca viu na sua vida, ok? E vai fazer ampliar seus horizontes para você usufruir tudo que esse maravilhoso plano de marketing fez, porque da mesma forma que mudou a minha vida, mudou a do meu amigo Marcinho e mudou a vida do Henrique, com certeza vai fazer a sua e da sua família. Beleza, pessoal, é isso aí. Então, pessoal, a gente vai começar explicando aí o plano de marketing para vocês, né? Desde o começo, de distribuidor até como você pode chegar na equipe de presidentes, tá? Então, eu vou compartilhar aqui minha tela, pessoal, e vamos começar aqui com a apresentação, que eu gosto de fazer tudo na folha branca. Quem já me conhece sabe como é que é. Então, vamos botar aqui o plano de marketing. Nossa, o Henrique, e ali que você já vai rabiscar aí, aqui, nossa, mas é esse vídeo que você colocou aí dos filmes, isso aí é muito bacana. Eu gostei muito Verdade. daquele filme dos Qual? Intocáveis, Ah, dos Intocáveis, do cara lá da França, né? Então, é né? É, demais nossa, aquele filme. muito Não, legal. vários filmes eu já vi. Da sua época, né, Marcinhos? Por isso você gostou muito aí, Imagina, né? eu vivi Eu vi 5 muito bem. anos, Igor. Então, Eu pessoal, me plano de entendi muito marketing. bem. Então, vamos lá, pessoal. Vocês dois, tal. Primeira pergunta. Então, o primeiro passo é o kit de registro, né? Então, você adquiriu o seu kit de registro, foi o seu registro na Herbalife e tal, tem sua licença de distribuição. Essa licença, pessoal, vou fazer a pergunta para vocês. Ela dá dois direitos para o novo consultor. Quais são esses dois direitos? Vamos ver. Márcio Páscoa e Igor Cruz. Quem fala? Quem sabe? Direito de Você primeiro. comprar os produtos com desconto e cadastrar novos consultores em sua organização. Comprar os produtos e cadastrar pessoas que vão. Então, 1-0, Márcio Páscoa. E o Igor. Não, deixa eu só É isso complementar. aí. Eu não Já deixo chamou currículo, não, atenção. viu? Não, Pessoas. complementando. O que me empolgou foi porque eu podia cadastrar pessoas em qualquer país que a Herbalife esteja. Exatamente, Isso é qualquer importante. país. Não, e ele faz toda a Qualquer país. contabilidade, pessoal, faz toda a contabilidade. Agora, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Esses são os dois direitos: comprar produtos e cadastrar pessoas que vão ter dois direitos: comprar os produtos e cadastrar pessoas. Só que agora, pessoal, tem um terceiro direito. Qual é esse terceiro direito? Vamos ver se vocês sabem.
Pera aí, eu só tá nos foguetes aqui perto. Aqui. Por isso que eu dei um pulo aqui. Tudo ao vivo é assim mesmo. Vai, fala agora. É assim mesmo. Responde aí, o Márcio, que meu coração tá certo. Ainda bem que hoje é domingo, né? Vocês vão querer perguntar? Vocês não sabem? Quer perguntar para os universitários? Sei não. Então vamos perguntar para os universitários. Universitários, oráculo do plano de marketing. Qual é o terceiro direito que você tem agora quando você se cadastra como consultor da Herbalife? O oráculo, será que ele também não sabe? Eu acho que o oráculo não sabe, hein? Vamos lá, oráculo, qual é o terceiro direito que você tem? Ninguém, ó. O oráculo também não sabe, que não respondeu, ficou quieto. Então, vou te falar. O desconto! Não, já comprar os produtos com desconto. Tem um terceiro direito. É comprar os produtos com desconto, tal. Cadastrar pessoas que vão ter dois direitos. Comprar os produtos e cadastrar pessoas. Tem um terceiro direito. Vocês sabem qual que é? Não. Desistiu? Posso falar? Então, você pode falar. Cadastrar, ó. Você pode cadastrar clientes para comprar com desconto. Esse é um novo, porque não tinha, você entendeu? Você pode cadastrar clientes também. Então, você tem esses dois três direitos que a gente tem, tal. São os três direitos principais. E como o Igor falou, muito importante isso, pessoal. A gente pode fazer isso nos 94 países que a Herbalife está. E a Herbalife faz toda a contabilidade, paga os impostos e manda o dinheiro aqui para nós, aqui no Brasil, que é fantástico. Certo. Então, o primeiro passo do plano de marketing, você vai de 0 a 499 PVs. Então, você acumula de 0 a 499 PVs e você tem um desconto de 25%. Opa! Certo? Então, você começa com 25%, isso é o plano de marketing para consultor. De 0 a 499, que você acumula, durante quanto tempo você tem que acumular? Vamos para a próxima fase. Aí você acumulou 500 PVs. Até... Aí que está. Até 2.499 PVs. E aí você tem 35% de desconto, correto? Tá certo isso, pessoal? Sim ou não? Tá certo, Márcio? Tá certo, tá certo. Tá certo, Igor? O Igor tá depende pensativo? Depende do tempo, né? Em quanto tempo? Depende do tempo. Por exemplo? Até 12... Não, isso aí, ó, Tem uma oráculo, pegadinha aí. Tem uma pegadinha oráculo, aí. Isso oráculo, aí tá errado. Isso aí não tá muito claro, não. Ele tem até 6 meses para concluir isso aí, senão nada feito. E 1 ano para ele qualificar supervisor. Não, não. Para ter 500, para ter 35%. Em quanto tempo ele pode acumular os 500 pontos? Quanto tempo ele tem para acumular os 500 pontos? Eu acho que é 2 meses. Tem certeza? Eu acho que é 2 meses, o Igor. Pode perguntar. Vamos perguntar para o oráculo. Oráculo, qual é a resposta? O universitário vai responder agora. De 0 a 500 pontos, ele tem que acumular em? Até 2 meses. Até 2 meses. Igor acertou. Uau. E até 2 meses. Uau, Igor. Se ele acumular em 3 meses, ele continua nos... Mas aí ele pode ter mais 2 meses para fazer. Certo. Aí, o que acontece? Quando ele acumula 2.500 PVs até 3.999 PVs, ele tem 42%. Correto? Correto? Quanto tempo? Sim, correto. Correto? Em quanto tempo, Igor? Mas quanto tempo ele tem para acumular os 2.500 PVs? Aí eu acho que é 2 meses. 2 meses. Você, Marcinho? Para acumular
Quanto que você falou aí? Para 4 mil? Não, 2.500. Nós nem chegamos na supervisão, tal. Quanto tempo ele tem para acumular 2.500 pontos? É, Márcio. E atingiu 42? Não, oráculo. Dois meses. Dois meses. Oráculo, quanto tempo ele tem para acumular os 2.500 PVs para ter os 42%? Oráculo do Universitários. Universitário. É. Em até 6 meses. Em até 6 meses. Até 6 meses. É que eu e o Igor, a gente está veloz em fazer supervisor. A gente fala que é 2 meses, mas a gente sabia que era 6, né, Igor? Ah, bem, tá bom. Tá muito fácil hoje em dia, gente. Tem uma novidade. O povo não sabe disso. É. Só tem uma novidade ainda nessa qualificação, né, universitário? Qual que é a novidade? Quando a pessoa atinge esses 42%. Espera só um minuto, pessoal. Esqueci de falar isso. É o seguinte. Quando você acumula os 500 pontos, você muda o seu você vira de consultor para consultor sênior. E aí, quando você acumula 2.500 pontos, você vira um produtor qualificado. É isso, né? E aí, qual que é a novidade que a gente tem, Thelma? Quando a pessoa se torna um produtor qualificado, ela vai ter esse desconto enquanto ela pagar a taxa anual dela. 42%. Então ela 42% enquanto ela pagar a taxa anual, ela tem esse desconto. Esse desconto de 42%. Sempre. Que bom, muito bom. Não é isso, e... universitário? É isso, universitário? Ele vai ter o desconto fixo. Ele não perde mais os 42%. Certo. Agora, mas se ele deixar de pagar a taxa, aí ele perde. Agora, pessoal, não. Não, depois que ele reativar, ele volta de novo. Volta de novo. Okay. Volta, então, com 42. Então ele fica fixo. Ó, pessoal, outra coisa. Se a pessoa comprar 1.000 pontos de uma vez só num pedido, você tem o desconto máximo. A Herbalife faz uma promoção. Que se você comprar 1.000 pontos de uma vez, de ter 42% de desconto. Tá certo? Então. Basicamente é isso, esses 1.000 pontos, eles, eu acho que isso praticamente é no mundo inteiro, tal, mas vamos falar mais do Brasil para não ter essa confusão. Ô Henrique, esses 2.500 pontos ali, até 6 meses, eu perguntava para o Oráculo ou para o Universitário, se alguém abaixo de mim cadastrar e comprar alguma coisa, será que ajuda? Ele acumula, de volume, o seu mais dos seus consultores, né? Mas eu acho que você tem que ter um volume pessoal em cima disso. Universitário, responde a dúvida do Igor. Se eu cadastro, por exemplo, uma pessoa e essa pessoa faz 2.500 pontos em um mês, ele fica com 42 e eu também fico com 42? Também. Muito bom, muito bom. Não é necessário mais um mínimo de PPV. Não é mais necessário. Cadastrou, se você pode fazer com pessoas, você fazendo tal. Então, pessoal, e se você comprar 1.000 pontos? Henrique, eu quero perguntar para os universitários aí também. E também conta os clientes prêmios que estão pontuando também, né? Conta como volume também. Certo, universitário? Então, não é só o consultor. Então, soma tudo. Top de linha. Exatamente. O volume, pessoal, muito, muito boa essa sua colocação, Márcio, porque da onde que vem o volume? O volume vem das suas compras, que é para o seu uso pessoal e para você revender. Você compra, entrega, faz as vendas. Vem dos seus consultores, que vão fazer também esse trabalho de revender e tal, e vem dos seus clientes premium. Bem, basicamente, são esses três tipos de volume, que é o PPV, o DLV e o clientes premium, tá certo? Então, 1.000 pontos, 42%, tal. E aí, agora, quando você acumula 4.000 pontos em um ano... Você vira um supervisor, tá certo? Se você acumular, comprar 4.000 pontos durante um ano, comprar e revender, ou você e mais os seus clientes premium,
você, vamos dizer que você vai fazer sozinho, só você com seus clientes. Acumulou 4 mil pontos num ano, vira supervisor. Correto, universitário? Correto. Certo. Agora, o que acontece, pessoal? Agora vamos falar como você vai virar supervisor, que é o primeiro passo de todo mundo. Tal. Eu, por exemplo, já vi na primeira semana, fui lá, comprei os 4 mil pontos e comecei a revender, vendi tudo em um mês, mas cada pessoa é uma pessoa, tal. Na época nem tinha 2K. Agora, vamos dizer que eu quero fazer a minha supervisão junto com os meus consultores, correto? Então, como é que funciona? Qual o mínimo de pontos pessoais? Vamos dizer que eu mais meus consultores acumulei 4 mil pontos. Qual é o mínimo de pontuação pessoal que eu tenho que ter para virar um supervisor? Então, eu fiz tanto, junto com os meus consultores, eu fiz 4 mil, somou o volume de todo mundo. Qual que é o mínimo pessoal meu? Vocês sabem? Você sabe, Márcio? Você sabe, Igor? Não sei se... Espera aí que o foguete caiu de novo. Eu acho, em um ano aí, né? Se você... Ele tá... Fala. Se você aí, em um ano, em até um ano, né? 12 meses, mesmo você comprando produtos para o seu uso pessoal, e a margem você sai também aí, né? E você acumula esses 4 mil pontos aí, você vira supervisor. Então vamos lá. E você, Márcio, quer testar? Não. Assim, se ele tiver um volume, né, de clientes prêmios, consultores comprando abaixo dele e dá essa somatória toda aí, ele qualifica supervisor. Ou a segunda possibilidade é ele ter 1000 pontos de volume e embaixo, né, vai dar 3, 4, ele vira supervisor também. Vamos ver. Universitário, como que é a resposta correta disso aí? Qual é a, tem uma pontuação mínima que eu tenho que ter para virar supervisor usando o volume dos meus consultores? Nesse método acumulado, não. Pode contar com 100% do DLV. Do volume. Tá vendo, pessoal? Hoje não precisa. Mas, por exemplo, isso aqui no Brasil. Lá, por exemplo, na Europa, se você tem que ter no mínimo 1000 pontos em 2 meses... ou 2 mil pontos pessoais seus em 12 meses para você virar supervisor. Aqui no Brasil não tem essa, é mais fácil. Você pode ter 100% do volume feito em cima ou do seu... Ou seja, vai contar dos clientes prêmios de todo mundo, somou não, 4 mil, pode vira. Ser, se, pode ser só dos seus consultores, somou 4 mil dos seus consultores. Somou, virou. Então, é, mas isso aí, parabéns, né, Henrique? Para a corporação, Henrique, porque então, alguns anos atrás tinha que ter 1000 pontos. Tinha que ter 1000 pontos em 2 meses ou 2000 pontos exatamente. Em 12 meses, pessoais seus. Parabéns, agora, corporação. Se, imagina, se eu entro na Herbalife, me cadastrei como consultor, personalizo o meu programa para o meu uso pessoal, né? Para mim, para melhorar minha forma física, minha saúde, ter meu resultado com o produto. E eu começo a fazer um trabalho, né? Então, as compras dos meus clientes prêmios, dos meus consultores, acumulou 4 mil em um ano e eu só comendo os meus produtos e cadastrando cliente prêmio, cadastrando consultor, eles também fazem a mesma coisa, eu viro supervisor. Pode, vira supervisor, mas não é o ideal. E é se tiver... Um pouco... Fala. Fala, Igor. E se não, eu cadastrar uma pessoa, por exemplo, Henrique, se eu tô com aí com 3.500 pontos, eu cadastro uma pessoa lá na Europa, lá em Portugal, e ele decide fazer volume de consultor comprado em outro país. Conta? Conta, universitário, virar... volume de outros países também? Conta, sim. A única coisa que diferencia é o volume comprado nos Estados Unidos, que aí precisam estar documentados as vendas. Não, tá, as vendas têm que estar documentadas. Muito bom. Isso. Pô, esse universitário já pode virar profissional, sabe tudo. Bom, pessoal, então vamos para o próximo nível. Ah, tem outras formas. Então, mas você pode, por exemplo, também virar supervisor em linha. Vamos dizer que você quer virar rápido. Então, você faz em linha. Então, o supervisor A, ele faz 1000 pontos. E o supervisor B, ele faz... 4 mil pontos somado. Tem que ser somado isso. A soma dá 5 mil.
E aí, nesse caso, os dois viram supervisor. Viram... Não, se bem que agora não precisa nem dos mil mais, né? Se tiver 4 mil, de mil, o de cima já vira. Mas vamos dizer que se você tenha 3, né? Agora, se... essa é uma pergunta boa. Vamos dizer que tenha 3 pessoas, 3 aqui. Eu quero que o universitário responda, que eu sei que os meus amigos não vão saber responder. Tem o, super, o consultor A, o B e o C. O C faz 4 mil pontos. O A e o B viram supervisor em universitário. Esses 4 mil é acumulado em 12 meses. Isso, no supervisor C. O A e o B viram. Não, aí não precisa. A e B não precisam fazer e viram supervisores também. Viram? Ó! Viram. Que bom, então muito bom. Agora, pessoal, existe uma qualificação especial para o Brasil, que é a qualificação 2K. Como que funciona a qualificação 2K? É assim, a pessoa tem que acumular em 3 meses, 2.000 PVs, tem que acumular no nome dele de PPV ou de cliente premium, isso tem que ser comprado no nome dele, 2.000 PVs, ou comprado ou de cliente premium, em 3 meses, e ele tem mais quanto tempo para documentar? Vocês sabem? Ele acumulou 2.000 pontos agora, vamos dizer, em agosto, setembro, outubro, acumulou 2.000 pontos. Quanto tempo ele tem para documentar esses 2.000 pontos? Documentar é justificar as vendas, tem que vender esses 2.000 pontos para os clientes e documentar essas vendas. Quanto tempo? Nossa, essa é difícil, vai aí. Tem 3 meses para documentar, correto? Tá certo, universitário? Correto. Ele tem 3 meses da data que ele começa a documentar, certo? Então é muito importante, não é isso? Henrique, deixa eu te fazer uma pergunta. É da data que ele comprou, por exemplo, se ele comprou no dia 20 de outubro. Não é da... Ele tem 3 meses. Ou não, é do mês? É da data ou do mês? É do mês. É outubro. Então, se ele comprou no dia 30. Se ele comprou no dia 31 de outubro, então ele tem que finalizar novembro e dezembro, né? Aí tem 2 meses. É um mês, não é a data, é verdade, bem lembrado. E aí ele tem 3 meses para fazer a documentação e tal. Então tem que começar a documentar a hora que... Na verdade, vai vendendo, vai documentando tudo. Então, Henrique, isso é muito bom. E os clientes prêmios já fica meio que documentado também, né? Exatamente. Então, isso alavanca bastante também, muito legal. É mais fácil. Tal. É. Então, pessoal, isso aqui é a tabela de desconto e tal. Então, vamos agora ver como que funciona a parte dos ganhos. Então, pessoal, eu vou fazer aqui uma simulação, não são esses valores exatamente, cada produto tem uma coisa, mas para vocês entenderem como é que funciona. E a Herbalife tem um negócio chamado PV, que é ponto volume. Para que serve o PV? O PV serve para a gente... Porque a Herbalife está em 94 países. Então, o PV é uma moeda universal da Herbalife para a gente colocar tudo como se fosse uma coisa só. Porque ela está em 94 países, mas é como se fosse um negócio só. E se você vende na França, você vai vender em euro, nos Estados Unidos em dólar, no Japão em iene, no Brasil em real. Na Argentina, eu nem sei que moeda que eles estão hoje, mas o que acontece? Esse PV, ele vai somar todos os PVs para ver qual que é o teu nível de comissionamento e tal. Só que cada PV tem um valor diferente. Por exemplo, aqui no Brasil, um PV equivale aproximadamente a R$1, correto? Nos Estados Unidos, USA, um PV equivale mais ou menos a 1.1 US dólar. E na Europa, olha só que legal, pessoal, não sei se vocês sabem disso. Um PV equivale mais ou menos a 1.8 dólares. Olha que beleza. Então, lá na Europa, um PV vale quase R$10. Que maravilha. Então, muito bom ter negócio na Europa. Um PV vale 1.8 dólares.
Então, como é que começa? Então, eu vou começar explicando da parte do supervisor. E a gente vai fazer uma toda a simulação a gente vai fazer em cima de um cliente. Esse cliente, ele vai comprar 100 PVs, em média. Só é um número médio, às vezes é um pouco... Em média, o cliente premium, acho que faz, em média, 80, 90 pontos aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, é 100 e poucos pontos. Na Europa, um cliente compra mais de 100 pontos também. Mas vamos pôr 100 pontos para ficar uma conta fácil, que vai ser, vamos dizer, igual a R$400. E você vai... A sua comissão, você vai ser bem em cima dos R$400. Correto? Então, o que, que acontece? Se eu sou um supervisor, eu tenho 50%, correto? Agora, se eu vendo para um cliente final, entrego e vendo, eu vou ganhar quanto? 50%. A diferença que dá R$200. Correto? Agora, o que, que acontece? Vamos dizer que eu cadastrei um cliente premium e ele tem 15% de desconto. Quanto que eu vou ganhar, Márcio? Quanto, Igor? Cada seu cliente ganha, ele tem 15%. Quanto que eu vou ganhar? A diferença. Que dá quanto? 35%. 35%. Agora, quanto que dá em reais? Vamos ver se você sabe. Peraí, vamos fazer a conta. É 35% de quanto? 70, né? Não? R$70? R$70. Não, tá errado. Não, 35% da compra de R$200 dá R$70. Não, é de 400, dá R$140, tá? R$140, é, de 400. É que 100 PV tá, já vai ter 25%, mas vamos dizer. É, não, tá certo. Em cima você colocou aí R$400, 140. Vai dar 35% dos R$400. Isso o cliente premium funciona assim. Aí vamos dizer que ele tem 25%. Que aí pode ser tanto um cliente premium quanto um consultor. Ele comprou, o consultor ou o cliente premium tem 25%, comprou 100 pontos. Quanto você vai ganhar? 25%. Quanto é que dá? R$100. R$100, exatamente. Aí vamos dizer que tem 35% o cliente premium ou o consultor. Você vai ganhar 15%, que dá 15% de 400. R$60. R$60. Aí vamos dizer que aquele consultor virou o produtor qualificado. Ele tem 42%. E aí ele vai ter... Quanto você vai ganhar? 8%. 8%. Que dá exatamente... R$32. R$32. Então, pessoal, dependendo do nível de desconto que, que a pessoa está, você tem um lucro. E isso é chamado... venda no atacado, né? Então, agora com o cliente premium, a gente nem chama venda no atacado, é venda para o cliente premium. E essa é a primeira forma de ganho, que é você, é a diferença do desconto entre você, que é o supervisor, e o cliente e tal. Enquanto você for um consultor, em vez de você ter os 50%, você também ganha a diferença que está aqui, tá? Então, vamos dizer que você é um consultor que tem 42%. Você vender o produto, você vai ganhar 42% de 400. Você tem 35, você vai ganhar 35%. Aí, se você tem um cliente premium com 15, você vai ganhar a diferença, que é 20%. Então, isso aí é muito bom. E, pessoal, é muito legal, porque a gente tem vários novos supervisores aqui do mês passado. É o primeiro nível importante da Herbalife, é o supervisor. Eu lembro quando eu virei supervisor, no meu primeiro mês, fiquei super animado, você ganha um PIN, tem 50% de desconto, tem treinamentos especiais de supervisor, que a gente chama de workshop de supervisor, que são os treinamentos mais incríveis que tem. E eu queria passar aqui para vocês os nomes dos novos supervisores do mês de setembro, que eles qualificaram em setembro e estão totalmente qualificados agora em outubro. Então, vamos passar aqui o nome desses novos supervisores, rapidinho. Então, os novos supervisores da Herbalife, vamos lá, Adriana, é muita gente, pessoal, não dá para ler o nome de todo mundo aqui, parabéns a todos aí, os novos supervisores, vê o seu nominho na tela, tira uma foto, posta no Instagram,
que agora você é um supervisor internacional da Herbalife, pessoal. E é fantástico. Aí, ó, todos os novos supervisores, aí todos os estados do Brasil, parabéns a todos vocês. Vocês estão de parabéns, todos esses novos supervisores. E aí, todo é o primeiro nível, um dos mais importantes que a gente tem. Todos os novos supervisores, aí gente do Rio de Janeiro, Sergipe, Minas Gerais, Rio Grande do Norte, Bahia, Mato Grosso, Santa Catarina, Goiás, São Paulo. E incrível, pessoal, é bastante gente e a gente tem que dar um reconhecimento. Vocês estão de parabéns por ter atingido esse primeiro patamar aí no plano de marketing. Eu lembro o primeiro treinamento que eu fui de supervisor, eu tive que até ir para os Estados Unidos para ver lá esse treinamento que foi fantástico. Maria Zambuja, será que é filha do Toninho? Santa Catarina? Será? Acho que Zambuja é só ele que existe, né, no Brasil. É. Deve ser. Não, acho que deve ter. Mas deve ser, sim, que é de Santa Catarina. Deve ser. É. Olha quantos novos supervisores, Márcio. Incrível, tá? Olha só, Henrique, top, hein? Parabéns a todos os supervisores mesmo, ó, do Brasil todo. E é um nível importantíssimo, né, Henrique? Que aí dá para acumular bastante cliente prêmio, ter essas diferenças de atacado que você colocou aqui, acesso ao plano de carreira, enfim, é incrível. É. Então, galera, agora nós vamos para o próximo nível depois dos supervisores. Eu e meus parceiros, meus amigos aqui, que entendem tudo do plano de marketing, agora a gente vai para o próximo nível, pessoal. A gente entende mais que os universitários. É, não, o universitário ele é ninja, hein? Ele entende mais que todo mundo, tô achando. Mas vamos lá. Então, vamos aqui para o plano de marketing e tal. A gente começou aqui, explicou, né, a parte do ganho atacado, né, da diferença do desconto. E qual que é o próximo nível depois de supervisor? Vamos ver se vocês sabem. Qual que é o próximo nível depois de supervisor? Márcio e Igor, qual que é o próximo nível? O próximo nível depois de supervisor é supervisor ativo, Henrique. Exatamente. Okay? Muito bem. Work team. Então vamos lá, Igor. Próximo nível é o supervisor. Eu ia falar equipe mundial, mas eu me lembrei, né, que antes de chegar lá, né? Tem gente para construir ali, né? É, o supervisor ativo é muito importante na construção do nosso negócio, porque qual que é o supervisor ativo? Aquele que faz 2.500 pontos de volume por mês, né? Na verdade, quando ele faz isso 3 meses consecutivos, ele ganha um PIN, mas o supervisor ativo é aquele que todo mês ele faz 2.500 pontos, né? Então, e por que que é importante? Está muito lá embaixo, Henrique. Dá mais enter aí para subir. Está muito lá embaixo. Ah, bom. Que é melhor para a galera. Agora, por que que 2.500 pontos é importante? Porque 2.500 pontos pessoais, né, vai equivaler aos 5% de royalties que você vai receber. E o supervisor ativo, esses 2.500 pontos, quanto que ele fatura em reais, assim, mais ou menos? Como que é o faturamento em reais? Vocês sabem? Vamos, já falei, dá uns 9, 4, né, por aí, né? Não. Cada supervisor fatura ativo, 10 mil reais. R$10 mil. Aí, se ele vender sem desconto os produtos, sem ser para cliente premium, direto para o consumidor final e sem ser para consultor, ele vai ganhar mais ou menos uns 5 mil. E se ele vender para cliente premium com desconto médio de 25%, ele vai ganhar entre uns 2.500. Então, um supervisor ativo, ele ganha em média... Variam muito se ele tem um espaço, se ele vende só para cliente premium, se ele tem consultor, ele vai ganhar de 2 a 5 mil reais, que já é um ótimo ganho, principalmente se for uma renda extra aqui no Brasil. Agora, o que que acontece? Vamos só explicar qual que é a próxima forma de ganho. Então, por exemplo, eu sou um supervisor. E eu fiz virei um supervisor ativo, fiz meus 2.500. Aí eu recrutei o Márcio
E o Márcio virou supervisor. Ele tem 50% de desconto, que nem eu. E ele fez 2.500 pontos, correto? Aí, qual que é a pergunta? Então, como o meu desconto é igual ao do Márcio, 50-50, eu não tenho mais diferença nenhuma no, de desconto. Então, tem uma terceira forma de ganho, que são os royalties. Eu vou ganhar 5% do faturamento do Márcio, dos 2.500 pontos, que dá mais ou menos quanto? 5% de 2.500 pontos. Que vai dar, 125 400 reais de royalties. De royalties. Faz a conta direito. É 5% de 2.500 pontos. Quanto que é 2.500 pontos? 10 mil. Reais. 10 mil. Quanto que é 5% de 10 mil? 500 reais. 500 reais, exatamente. Então, cada supervisor ativo que você tem na tua organização te dá um lucro, de se você ganhar os royalties, de 500 reais. Então, é muito legal isso, porque outro dia eu estava fazendo a conta assim, que não tem negócio melhor do mundo do que você ensinar as pessoas a ser supervisor ativo. Porque você tem uma renda recorrente, eu tenho gente que é supervisor ativo há mais de 20 anos, todo mês faz 500 pontos de ROI, 2.500 pontos. Então, esses 500 reais, quanto que uma pessoa precisa ter investido para ganhar 500 reais por mês, né? De investimento. Eu escutei uma vez do Fábio Fujihara, quando ele falou isso para mim, foi quando nós viramos presidente, quando ele pegou o negócio que a gente tinha e ele falou, ó, cada supervisor, por exemplo, você ganhar 500 reais no ramo de imóveis, você teria que ter, no mínimo, um apartamento de 100 mil. Não, de 100 a 200 mil, por favor, por aí. É uns 200 mil para você ganhar quinhentão. Aí, vai lá, hein? De 100 a 200, 150, depende. E aí tem todo aquele problema. Então, você precisa ter um... E se for dinheiro investido, então, em poupança, nem dá lucro mais, né? Então, você precisa ter aí uns 200 mil investido em renda fixa. Então, é para você ganhar 500 reais por mês. Pô, dá muito menos trabalho você... O que dá mais trabalho? Você juntar 100 mil ou fazer um supervisor ativo? Fazer um supervisor... Ensinar alguém a virar... Mas primeiro você tem que... Primeiro você tem que ser um supervisor ativo. Então, agora a gente vai para o próximo nível, que é... Mas, Henrique, direto, por exemplo, se eu fizer... Só tem 5%? Não tem 4, 3, 2, 1%? Tem sim. Se você fizer só 500 pontos, você vai ganhar 1% de royalties. Se você fizer 1.000 pontos, 2%. 1.500 pontos, 3%. 2.000, até 2.000 pontos, 4%. E 2.500 ou mais... 5% de royalties e em três gerações. Eu vou explicar isso aqui daqui a pouco. Então, o próximo nível depois do supervisor ativo é o equipe mundial. E como que faz uma pessoa para qualificar a equipe mundial, galera? Explica aí, vamos ver que vocês sabem. Vocês sabem, né? Quantas formas? Eu não sei porquê, mas esse mês tem muita gente, muito supervisor para virar a equipe mundial. Esse mês. Fazendo 10 mil pontos. 10 mil pontos de volume. A primeira conta é você. A primeira forma é você fazer. Peraí. 4 meses de 2.500 pontos. 10 mil PVs. 10 mil pontos. De volume pessoal entre você, seus consultores, seus clientes premium, em um mês. Não, e segundo... com isso, né, Igor? Clientes prêmios, acesso. Venda direta. Tá muito mais fácil fazer 10 mil pontos que na nossa época. E né? Recrutamento online hoje, que você fala com o cara em qualquer lugar. Meu amigo, tem uma oportunidade, vem aqui assistir. Aí eu sou novinho, eu não tenho condições, eu não tenho muita habilidade, já faço uma videochamada com o meu patrocinador. Aí pelo WhatsApp, mesmo que faça aquele antigo ABC, ô Márcio, a gente faz pelo WhatsApp. Verdade. Nossa, é muito legal. Muito bom. Não, é verdade. Tudo isso a gente vai falar aqui hoje. A segunda forma é você fazer 2.500 pontos 4 meses consecutivos. Você também qualifica equipe de... Tem que ser consecutivos, tá, galera? E a terceira forma é você fazer 500 pontos de royalty.
como você faz 500 pontos de royalty, aí que tá o negócio do... depois a gente vai falar mais sobre isso, mas o que, que é? A tua organização de supervisores, o teu volume de organização. O que, que é o volume de organização? É o volume dos seus supervisores em 3 gerações. Então, essas 3 gerações têm que somar 10 mil pontos. Você faz 2.500, a tua organização faz 10 mil pontos. Você vai receber 5% de 10 mil pontos, que dá 500 pontos de royalty. Você também qualifica. E aqui é ou faz um, ou faz as três formas você qualifica como equipe mundial. E os equipes mundiais são, assim, são pessoas que já têm uma consistência, já estão aprendendo a construir organização. São, assim, uma parte muito importante do nosso negócio, porque eles já se tornaram, já sabem ser um supervisor ativo, fazer venda, fazer recrutamento, fazer cliente premium, acompanhamento. Muitos têm espaço de vida saudável e tal. E sabe que a gente aqui? Pode falar. Ó, outra coisa, né? Eu contar uma passagem minha, né? Eu com 1 ano e 8 meses, eu abri o primeiro mês de GET, aí faltava um dia para acabar o mês e eu tinha 20 mil pontos de organização, mas eu não tinha os 2.500 pontos, né? Aí eu liguei pro meu patrocinador, falei, cara, eu abri GET, incrível. Ele falou, não, você não abriu, não. Eu falei, abri. Ele falou, não, você tem que ter 2.500 pontos. Eu falei, como assim, né? E aí deu mais trabalho, né? Fazer os 2.500 pontos do que os 20 naquela época. Então é importante, porque... menino, tem que ter 2.500 pontos pessoais, senão você não vira isso nem é a GET, primeira que coisa que todo mundo tem que... Todo consultor que quiser crescer no negócio, quiser ter uma organização, precisa fazer. É ser um supervisor ativo. Então, pessoal, agora... mas, pessoal, só que a gente tem agora um reconhecimento muito especial, porque a gente tem vários supervisores ativos do mês passado. Eu vou passar aqui na tela o nome deles e a gente vai conversar com alguns deles aqui daqui a pouco. Espera só um minutinho aqui que a gente vai passar eles aqui na tela. Então, aqui tem os supervisores, eles se qualificaram em setembro, né? Fizeram a qualificação deles em setembro. O Aldair, a Aline, a Amanda, a Carolina, Ana Luísa, Anne, a Bárbara Carolina, a Seika, a Débora, a Érica, a Francineide, o Francisco, a Heloísa, a Caires. Então, são os novos equipes mundiais da Herbalife do mês de setembro aqui do Brasil. A Isa, Isabela, o Jean, José Natasha, José Patrícia, José Talto, Josiane, a Kesla, a Kesli, a Cresi, o Leonardo, a Letícia, a Loreni, o Marco, a Maristela, a Marluce, Matheus, Melina, Natália, Felipe, Verônica, o Alisson, o Wellington, o William Ferreira, o William Inglês. Então, pessoal, vamos ouvir a história de algum deles agora. Vamos chamar eles aqui na sala para eles contarem os depoimentos deles aí como equipe mundial, os novos equipes mundiais da Herbalife do Brasil de setembro. Fala, galera! Então, aqui nós temos os novos equipes mundiais aqui da Herbalife do mês de setembro. Setembro de 2020. Então, aqui no primeiro Life Evolution, alguns deles aqui vão dar os depoimentos. São muitos, não dá para todo mundo dar o depoimento. A gente vai passando aqui o nome deles na tela, depois a gente vai passar o nome de todo mundo. Mas a gente vai ouvir alguns deles aqui. O primeiro que eu quero ouvir aqui é o Marcos Rocha. Marcos, beleza? Fala e conta para nós a sua história na Herbalife, de onde você está falando. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Marco Rocha, eu falo de Teresina, no Piauí. Já desenvolvo a atividade há um pouco mais de 3 anos, né? Quase 4 anos. De formação, sou técnico de segurança do trabalho. Conheci a Herbalife através de um colega de profissão. Fui para buscar uma renda extra, tá? Último mês ganhei R$3.500 e eu estou muito animado. Parabéns, Marcos. Tal, vamos para o próximo aqui. Quem que é? É a Patrícia Souza. Patrícia, cadê você? Fala aí, Patrícia. Liga o seu microfone, Patrícia. Oi, Patrícia. Boa tarde, galera. Muito feliz de estar aqui. Sou de Balsas Maranhão. Faço renda trabalho em tempo parcial. Conheci a Herbalife com uma prima minha. Desenvolvo negócio
fechou agora em outubro, um ano de trabalho, e com esse um ano de trabalho estou fechando uma equipe mundial, e o último salário, a última renda que eu ganhei foi R$4.000. Ah, para aí, qual que é a sua atividade principal que você ainda faz? Quer dizer, pode ver embalagem, mas qual que é a sua outra atividade? Sou professora. Oh, beleza, professora. Não é professora de português, não, né? Justamente. Eu lembro da sua professora de português. Parabéns, Patrícia, professora de português de Balsas e tal. Vamos ouvir a... O próximo é o Walter e Natália. Walter e Natália, pode falar aí, Walter. Cadê vocês? Boa tarde, pessoal. Meu nome é Walter. Boa tarde, meu nome é Natália. Cadê então, vocês? A gente... Não tô vendo. Aqui... Não, pera, pode falando. Aqui ao vivo é tudo assim. Pode... Vocês estão com a câmera ligada ou não? Ah, sim, tá aqui. Vamos marcar vocês aqui. Pode falar, e aí? De onde vocês estão falando? A gente é daqui da cidade de Perdiz, Minas Gerais. A gente desenvolve esse trabalho há um pouco mais de um ano e 5 meses, né? Conseguimos qualificar agora a equipe mundial. O nosso último mês foi R$6.800. Ah, legal. Muito animado. O que vocês faziam ou fazem antes de começar a trabalhar com a gente? Eu era gesseiro. Aí eu conheci através da minha sogra, né, que já tem 10 anos que trabalha com a Herbalife, desenvolve esse trabalho aí com a Herbalife. Beleza. Parabéns, hein? Bem, Perdizes, Minas Gerais. Está no Brasil inteiro. E agora vamos para o próximo. Kesley Mendes. Kesley, cadê você? Ótima tarde. Meu nome é Kesley Mendes. Eu tenho 17 anos. Nossa. Através da minha mãe, que já desenvolve o trabalho aí nas redes sociais há um tempo. Eu estudava em tempo integral, ensino médio, eu ainda faço, inclusive, e vi que seria uma oportunidade aí estar fazendo um negócio da Herbalife, me desenvolvendo e crescendo aí. Tenho tirado aí nos últimos meses mais de R$3.000, então eu estou muito animada. Nossa, R$3.000, estudante do ensino médio. Parabéns, hein, Kesley? Vamos para o próximo... Ou para a próxima, deixa eu ver o nome. Luísa Gobia. Ah, eu errei o nome, desculpa. Luísa, pode falar. Cadê você? Olá, pessoal. É Gobira, tudo bom, né? Vocês? Eu tenho uma letra Gobira. Tão feia, pessoal. A minha letra é tão feia que nem eu entendo. Para vocês terem uma ideia, que ela é tão garranchada. Tal. Mas pode falar de onde você é, o que você fazia, conta para nós. Eu sou de Guaratinga, interior da Bahia. Eu sou funcionária pública, eu faço a Herbalife parcialmente. O que você trabalha aí na qual que é o seu sua ocupação na prefeitura? Eu sou digitadora da Câmara de Vereadores da minha cidade. Oh, beleza. E aí, como é que é? Conta para nós os seus resultados com a Herbalife e tudo. Eu conheci a Herbalife através de um amigo da família, que a princípio eu queria eliminar peso, né? Aí com os produtos eu eliminei 13 quilos e aí eu quis também fazer o negócio. Tem um ano, né, que eu trabalho já com a Herbalife parcialmente e o último mês me qualifiquei equipe mundial e tive uma renda líquida, né, de R$3.000 fazendo parcialmente. Parabéns, Luísa, muito bem! E agora, pessoal, a Isa Camargos. Isa, cadê você? Cadê a Isa? Olá, oi. Tudo bem? Tudo meu nome bem. É Isa Camargos. Eu sou nutricionista em Divinópolis, Minas Gerais. Eu conheci a Herbalife, eu tive interesse em conhecer para quebrar um certo preconceito que os profissionais têm, né, com a Herbalife. E porque muita gente assim, pergunta, né, o que a gente acha, fala, não, então eu tenho que conhecer para poder falar. Em 4 dias que eu conheci, né, os produtos, fiz o projeto de 4 dias, eu tive uma melhora muito grande em ânimo, disposição. Eu falei, não, é isso realmente que eu estou precisando. Então, me apaixonei pelos produtos, conheci, e agora em agosto fez um ano que eu estou usando os produtos todos os dias, recomendo para os meus clientes. E no último mês foram R$2.147,55 de renda extra. Eu não precisei deixar minha profissão, eu atuo na nutrição clínica, então eu faço a Herbalife como renda extra.
Parabéns, Isa. Meus parabéns. Muito legal. E agora, pessoal, Heloísa... Ixi, agora eu não vou conseguir ler. A Heloísa, o sobrenome eu vou ver aqui no Zoom. Deixa eu ver lá. Fala, Heloísa, cadê você? Olá, boa tarde. Meu nome é Heloísa Caires. Eu tô falando de Jequié, na Bahia, né? Mas a Bahia tá bombando, hein? A Bahia tá bombando. Conheci a Herbalife através da minha irmã, né? E eu trabalhava antes recepcionista de uma emergência, né? Uhum. E há um ano eu estou trabalhando online, né? E agora, o meu último mês, meu ganho foi mais de R$5.000 e eu estou muito animada. Parabéns, Heloísa! Fantástica, aí na Bahia, Jequié. E agora nós vamos para São Paulo, a Débora. Débora Morgana, pode falar, Débora. Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Meu nome é Débora, moro no interior de São Paulo, São José do Rio Preto. Eu entrei para transformar o meu corpo, ter uma alimentação mais saudável e me apaixonei pela marca. Seria uma renda extra e hoje se tornou minha renda principal e meu último ganho foi de R$3.500 e eu estou muito feliz. Parabéns. E o que você fazia antes? Antes eu era balconista de padaria. Parabéns, Débora. Sucesso aí total. Agora fomos de São Paulo, agora nós vamos ouvir a Vanessa Alves. Vanessa, cadê você? Olá, me chamo Vanessa Alves, já conheço a Herbalife já tem um ano, né? E de profissão eu trabalho numa vidraçaria, né? E a minha renda já tem mais. Peraí que o som tá muito baixo, fala um pouquinho mais alto, manda brado. Pode continuar, Vanessa. Você tinha uma vidraçaria? Trabalhava numa vidraçaria? Eu trabalho numa vidraçaria, hoje ela já é minha renda segurada. Legal. E aí, você entrou e qual foi seu resultado? A minha renda extra já tem mais de R$5.000. Mais de R$5.000? Isso. Parabéns, Vanessa. O somzinho está um pouco ruim. Parabéns para você pelo seu resultado. Vamos agora ouvir... Espera aí. Deixa eu desativar o som aqui de quem já falou. É a Verônica Gubert. Eu acho que ela é de Chapecó, se eu não me engano. Verônica, está por aí, Verônica? Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Verônica Gubert, falo de Chapecó, Santa Catarina. Ah, desliguei o seu som sem querer. Cadê a Verônica? Ai, peraí. Pode falar, Verônica. Eu conheci a Herbalife através de uma amiga. Eu sou de formação, tenho especialização em gestão de pessoas. Eu era executiva de contas em seguradora. Trabalhei 13 anos no mercado segurador, mas eu não tinha expectativa de crescimento. Era uma rotina sem qualidade de vida. Então, eu fui para a Herbalife pelos produtos, para poder ter um equilíbrio, né? E eu me apaixonei por essa nutrição, então acabou virando negócio. E no último mês foram mais de R$5.000 e eu estou muito feliz porque eu sei que é só o começo. Parabéns, Verônica. Sucesso aí em Chapecó, hein? Parabéns. E agora, pessoal, vamos a Ana Carolina... Ixi, acho que é Trevisan, se eu não me errei o nome. Ana Carolina, cadê você? Olá, tudo bem? Meu nome é Ana Carolina. Eu sou de Chapecó, Santa Catarina, tenho 26 anos e estou desenvolvendo esse negócio há 9 meses. Eu conheci a Herbalife através do Espaço Vida Saudável e me interessei então pelo negócio. Antes da Herbalife, eu trabalhava em uma instituição financeira, também não estava satisfeita com os meus ganhos e também não tinha perspectiva de crescimento dentro da empresa. Então, eu visualizei o negócio da Herbalife e no último mês, os meus ganhos ultrapassaram de R$13.000. E eu estou muito feliz porque eu tenho certeza que isso é só o começo. Muito obrigada. Parabéns, Ana. Tá bombando, é isso aí. E agora, pessoal, a Anne Faustino. Cadê você, Anne? Pode falar. Tudo bem? Me chamo Anne Valéria. Eu sou de Condado, Paraíba. Uhum. Conheci a Herbalife através de um amigo meu de turma.
faço Herbalife inicialmente como cliente e assumi o negócio a partir de julho. E eu fechei esse último mês, já como supervisora ativa, equipe mundial, R$17 mil. Parabéns! E o que você fazia antes? Eu sou médica. Sou médica de pulmão. O quê? Médica do quê? Médica de pulmão. Pulmão, beleza, isso daí. Parabéns, hein? Que sucesso, Anne. Meus parabéns. Pessoal, eu acho que dá pra gente ouvir mais algumas pessoas aqui que a gente não tinha feito. Quem que faltou falar? Digita aqui o nome. Acho que o José Eudes. José, pode falar aí, José. Alô, fala aí, José. Olá, é a Presneide. É, o meu esposo não se encontra, estou usando o celular dele. Ah, legal. E posso continuar? Pode continuar. Então tá, eu sou a Presneide, diretamente aqui de Breu Branco, Pará. E eu faço Herbalife, né, em tempo integral. É, e para mim é muito bacana porque Herbalife caiu na minha vida de paraquedas. Eu não esperava, eu tinha muita vontade de perder peso e vi um anúncio através do Facebook e foi de lá que eu entrei em contato com a minha patrocinadora, Nayara Assunção, e foi através dos 15 dias que eu acabei eliminando aí 13 quilos. Ô, louco! E por conta disso eu me interessei no negócio, né? E vi na Herbalife um futuro rendável. E hoje, né, eu já tenho 1 ano e 9 meses de consultora Herbalife e faço um negócio em casa, né, no meu próprio estabelecimento. E nos últimos 4 meses, o meu lucro líquido, né, foi em torno de R$17 mil e pouco. Então, eu estou muito feliz e muito animada. E o que, que você fazia antes? Antes eu vendia comida na feira da rodoviária. Ixi, muito melhor, hein? Trabalhar em casa, então. Muito bom. Sim, parabéns. Só que eu também sou professora, né, de formação. Eu tenho formação de arte visual. Só que aqui na cidade é muito precária essa questão de trabalhar em prefeitura. E eu, sinceramente, sempre tive mais vontade de trabalhar para mim do que para os outros, né? Então, eu sempre fui empreendedora mesmo. Parabéns, hein? Sucesso, é Francineide, né? Sucesso para você. Agora, vamos para o próximo aqui, a Isabela e o Flaviano. Pode falar, Isabela. Aí, boa tarde. Boa tarde. Estamos aqui de Juiz de Fora, né? Somos advogados de formação, conhecemos a Herbalife através de um espaço Vida Saudável também. Começamos através de um desafio, porque a nossa vida era realmente bem estressante, cansativo, né? Sem hábitos alimentares, né? Viciados em refrigerante e tudo mais. E aí a gente conheceu a oportunidade de negócio e foi o que nos encantou mais ainda, porque a gente não via uma perspectiva nossa de liberdade financeira, né? Como autônomos a gente trabalha muito, mas nunca tem tempo, né? E a gente sem perspectiva no nosso país. E aí, nós começamos empolgadíssimos, né? Entramos há pouco mais de... Não tem um ano, né? São 11 meses. E no último mês aí foram... Os últimos 4 meses, mais de 3 mil líquido. Como renda. Parabéns, parabéns. É só o começo. Só o começo, é isso aí, pessoal. Muito bem, parabéns para vocês. E agora, a Melina Blum. Cadê, Melina? Cadê você? Melina, cadê a Melina? Liga o som aí, Melina. Ativou? Pode falar, tá ligado, manda brasa. Ixi, acho que o som não tá funcionando, hein? Liga o microfone. Espera aí. Não tem jeito. Depois você tenta de novo. Vamos aqui, Amanda e o Leandro. Fala, Amanda. Manda brasa. Amanda Brasa. Cadê? Olá, pessoal. Boa tarde. Sou a Amanda. E de formação nós somos profissionais de educação física. E a gente ingressou na Herbalife primeiramente como cliente, né? Ficamos muito satisfeitos com o nosso resultado.
E logo as pessoas. Da onde vocês estão falando? Do Rio. Do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Oh, Rio de Janeiro. Isso. E aí? E logo a gente começou a ter resultado financeiro com o uso dos produtos, né? As pessoas percebendo o nosso resultado. E começamos a atuar e esse mês nós fechamos o nosso World Team, né? E no último mês foram R$2.700 de ganho. E isso é só o começo. É isso aí. Parabéns. Não. Parabéns. Sucesso aí para vocês aí no Rio, cidade maravilhosa. Vamos Obrigada. Lá, menina. Agora vai. Melina, fala aí, vamos ver se funciona. Fala oi, Melina. Não tá indo, Melina, não tá indo. Infelizmente, agora, para a gente terminar, a Maristela. Cadê a Maristela? Fala oi aí, Maristela. Da onde você está falando? Olá, meu nome é Maristela, eu sou aqui do Rio de Janeiro. Estão me ouvindo bem? Sim, sim, tá ótimo. Sou Maristela aqui do Rio de Janeiro. Eu sou militar do Exército, trabalho no Centro de Estudos e Pesquisas de História Militar do Exército. Fui uma cliente muito bem cuidada, fiquei muito satisfeita, me encantei pelos produtos e comecei a fazer esse negócio muito parcialmente no final do ano passado e me tornei equipe mundial, estou muito feliz. Em média, eu faço de R$2.500 a R$3.000 por mês. Parabéns, renda extra. Sim. Ah. Renda extra. Você trabalha no Exército? Sou coronel do Exército, do quadro complementar de oficiais do Exército. Ah, não sabe, coronel, hein? Já estou na reserva, mas fui contratada novamente para um trabalho de pesquisa, que eu também tenho doutorado, mestrado e doutorado na área de estudos da linguagem. Aí não, o pessoal do Exército tem uma super formação mesmo, né? Então, pessoal, agora... Ainda tem a Marluce. Cadê a Marluce? Quem que é? Tô Marluce. Aqui. Fala, Marluce. Aí. Pode falar, Marluce. Fala, Marluce. Isso dá pra ver? Ah, agora apareceu. Manda eu sou Marluce. Eu sou Marluce. Conheci a Herbalife através de um amigo. Sou costureira. Entrei para ter saúde e disposição, porque antes eu não tinha disposição. Uhum. Tenho apenas um pulmão, a metade de um pulmão, perdi para uma tuberculose. Aí depois que eu conheci os produtos, eu me senti com energia, disposição, com mais vigor. Aí fui convidada para ir num jantar de negócio e lá eu senti que aquele servia para mim. Então eu fiz um espaço de vida saudável caseiro e comecei a servir duas pessoas, e hoje eu tenho 20 pessoas. Uma carteira de mais de 25 pessoas. Tenho cliente prêmio. Tenho cliente em prêmio no Vale do Amanhecer, no Rio, no Maranhão, São Paulo. Já tenho até em Portugal. Já está virando um negócio internacional. Parabéns. Internacional. E com essa. Pois é. E com esse, ficou melhor ainda para mim, porque o pessoal tudo com medo de morrer e veio tomar shake no meu espaço e aí foi onde eu abri a... Ai, meu pai! A equipe mundial. Beleza, parabéns, que top. Viu, Marluce? Depois a gente... Não, tá ótimo. Quem que tá do seu lado aí falando, papagaio de pirata? Bota a voz. É o meu tabulador, que tá dando um apoio. Deixa ele aparecer aí. Quem que é? Quem que é ele? Bota ele aí pra gente falar oi pra ele. Aí, quem que é? Como é que você chama? Williams de Campos, Henrique, Brasília. Ah, beleza. Será que é o Oscar Reis? Não, deve ser da rede dele, a mesma voz. Mas beleza. É, exatamente, da linha do presidente Oscar Reis.
Parabéns, é isso aí. Posso apodiar mesmo com essa voz. Deixa eu te falar. Parabéns, viu, Malúcia, pelo seu resultado. E é fantástico aí mesmo, tal, todas essas histórias, né, que a gente ouviu aqui hoje de equipe mundial. Eu queria ficar, eu não sei se faltou alguém, só a Melina, foi uma pena aí não ter o seu microfone ter funcionado. Mas eu queria só falar assim, que pô, eu não sei o pessoal que está vendo aí de casa, mas eu fico assim super animado de ouvir essas histórias de todo mundo que está novo, que tenta aí, pode falar, Melina, vai falando, se entrar o seu som, a gente para e você entra. Mas eu queria falar assim, que realmente as histórias são muito inspiradoras, porque todo mundo é novo, tudo que é tipo de profissão, homem, mulher, velho, novo, e gente com uma super formação, gente mais simples, tal, e todo mundo tendo sucesso na empresa. O que é importante é que está todo mundo participando aí dos treinamentos. E aí é isso aí, pessoal. Adorei a história de vocês aí. Adorei mesmo. Se você não pôde falar, não deu tempo, outra hora a gente você vai ter a oportunidade de contar a sua história. Espero que a história de vocês inspire outras pessoas que estão aí em casa, porque a Herbalife é isso, né? A gente poder dar esperança, né? Para quem às vezes tem... Eu lembro, o meu emprego era muito ruim, eu era muito desanimado e tal. E, nossa, a gente poder ter liberdade, poder ter perspectiva, poder ter esperança de crescer e fazer um negócio em vários lugares, que nem a Marluce, que até está com o cliente em Portugal, a gente tem esse negócio, a gente começa da nossa cidade, a gente vê gente de cidades pequenas, cidades grandes, tudo funciona. Então é isso aí, galera. Muito obrigado pelo depoimento de vocês. Nós vamos continuar agora com o líder... Não é líder, é Evolution Life. Life Evolution. Sempre esqueço o nome e tal. Mas é isso aí, pessoal. Parabéns a todos e espero que a história de vocês tenha inspirado as pessoas que nem também me inspiraram. Estou até mais animado para trabalhar depois de ouvir todas essas histórias, tá joia? Muito obrigado pela atenção de todos. Vamos continuar agora com os nossos convidados aqui com o plano de marketing, tá certo? Então vamos fazer um tchau aí para a galera. Vou pôr aqui a tela, a galeria, mostrar para todo mundo aí fazendo... Um tchau. Liga as câmeras aí, faz um tchau pro pessoal lá em casa. Foi muito legal, né? O resultado de vocês, tal. Parabéns todos. E aí Gente, que coisa chata. Sucesso aí para todo mundo, tá bom? Então e a gente continua aí com o nosso Life Evolution. Um abraço e a gente se vê nos eventos quando tiver os eventos presenciais aí. Espero que vocês venham falar comigo aí, com o Márcio, com todo mundo. Um abraço, sucesso aí para todo mundo. Tchau, tchau. Nossa, Igor, Henrique, que histórias mais incríveis, né? Dos novos qualificados aí, a equipe mundial. Nossa, eu parabéns. Muito animado com esse pessoal novo. A gente tem um distribuidor que chama Alan Lourenço, né? Ele foi distribuidor número 1 do mundo, ele é do Círculo dos Fundadores, e ele fala assim que a gente precisa dessas histórias novas. É muito entusiasmante, principalmente todo mundo com menos de um ano, né? Eu e o Márcio, que já temos mais de 20. Pera que o senhor está desligado, seu microfone, Igor. Liga aí. Deu certo. Então, você vê gente de toda a idade, né? Menino de 17 anos. A mãe dela já era da Herbalife, que mundial ativo, entrou aí. Outra... Você viu aquela senhora, gente? Que incrível. Na verdade, é o cuticute ali, né? Legal, aquela que é coronel do exército. Mulher coronel do exército, a outra médica. Não, fantástico. É exatamente que o Igor falou. Tudo quanto é tipo de profissão, tudo quanto é tipo de... Não, aquela moça, né, do exército. É coronel, né? Do exército. Parece brava, né? Essa só coloca o revólver assim na cabeça e fala, qual assim, programa você vai começar? Aqui, vira supervisor ou então, câmera. Não, todo não mundo é assim também. Vocês estão... Tô brincando. Eu também sei. Viu, pessoal? Então, vamos continuar. Vamos agora pro próximo nível, né? Que a gente vai falar, que é um nível muito importante, que é o... Depois do Equipe Mundial, qual é o próximo nível, Igor? Equipe Mundial Ativo. Equipe Mundial Ativo. E agora, como faz para qualificar a Equipe Mundial Ativo? Vamos vai, ver. Márcio, vai, Márcio. Fala. Vai, Márcio. Como é que faz para qualificar? Vamos lá.
você, uma equipe mundial, totalmente qualificado já. Não, não precisa você ser tem... totalmente qualificado. Você pode virar direto. Ele qualificou. Mundial. Porque talvez na qualificação dele ele tem lá 6 meses para fazer 4 meses de 2.500 pontos. Então vamos lá, ou em 6 meses. Mais 10 pontos pessoais e 500 pontos de royalties. Em 6 meses. Então ele tem esse prazo. Ele tem que fazer 10 mil pontos. Peraí. Pessoais. 10 como mil. O Igor muito bem falou aí já. PVs como pessoais. Fazer. Dois, ele tem que fazer 2.500, 4 meses consecutivos. E três, qualquer? 500 pontos de royalties, 10 mil pontos de organização. Pontos de royalties. E o interessante, né, quem está assistindo... Faltou o A ali, Fran, a gente é ruim de matemática e... Para aproveitar o 5 vira 10, né, que é realmente incrível também que a Herbalife nos presenteia com isso. Não tem mais 5 vira 10. Você tirou, Henrique, depois você entrou no S&P? Não, não é, deixa eu falar. A sua resposta, tá certa a resposta dele, Igor? Tá certa, é isso mesmo? Não, eu não acho que é certa essa resposta. Então, mas qual que é a resposta mundial? Não, para virar equipe mundial ativo é esses três quesitos aqui, né? Então, pessoal, a resposta está errada, porque é o seguinte, existe uma outra coisa que você pode fazer. Você pode fazer 10 mil pontos pessoais ou 5 mil 2 meses consecutivos. Com certeza. Você sabe? Você pode Essa fazer. É nova, né? É nova, mas não precisa ser um Tony Martin, ele está sempre evoluindo para melhor. Você reparar nisso, que ele só melhora, nunca piora. Coisa boa. É assim, ficou mais fácil. Ficou melhor, né? 2 de 5 mil, 4 de 2.500 e 500 pontos de rote. Esse 5 mil aí é consecutivo ou no período de 6 meses, Henrique? Consecutivo. Essa você me pegou. E o universitário teve que sair aí para atender. Eu acho que é consecutivo, mas depois a gente tira a dúvida, tá? Depois eu... Esse mês a gente faz 5 mil, pergunta universitária, a gente avisa depois. Né? Mas é show, como dizer forte. Que é consecutivo depois, qualquer coisa, quem tiver dúvida, pergunta lá pro seu tabulador ali, lá na Herbalife. E, pessoal, esse é o Keep Mundial Ativo. Então, os royalties a gente recebe em 3... vamos ver aqui os equipes mundiais ativos do ano de 2000 e como é que chama? De 2020. Uau! Não, esse aí é equipe mundial ainda. Equipe mundial, vamos lá, equipe mundial ativa. Vamos ver aqui os do ano de 2020. A Mauri Brígida, Ana Paula Araújo, Ana Quevedo, Ana Aline Zir, Brandon Christian, Fabrício e Cláudia, Fernanda Hatay. Vamos ver quem mais. Gabriel Riato, Gislane Josemar, Érica Badia, Jaqueline Luiz Camargo, Jamile Cícero, Marcos e Alessandra Teixeira, Priscila e Leandro Porto. E agora vamos para o... voltar aqui e para continuar explicando que os royalties, pessoal, ele funciona em 3 gerações. Henrique, fala da importância do PIN de equipe mundial ativa. Não tem uma estatística na Herbalife? Aquela estatística é boa. Então é assim, pessoal, o equipe mundial ativo, ele é um cara muito importante porque ele já está despontando já como uma equipe de liderança. Por quê? Porque ele sabe fazer as 3 coisas importantes do negócio da Herbalife. Primeiro, ele sabe vender produtos e acompanhar pessoas, clientes, para fazer a recompra. Por isso, ele tem um volume de venda todos os meses. Segundo, ele é uma pessoa que sabe recrutar. Porque para fazer 10 mil pontos, 5 mil pontos, ele precisa trazer novas pessoas. Ele sabe recrutar. E terceiro, ele é uma pessoa que sabe treinar as pessoas a fazer essas 3 coisas. Ele sabe treinar as pessoas a vender e acompanhar, e sabe treinar, fazer supervisores ativos. Então, isso é tão importante, porque o supervisor ativo, ele, o equipe mundial ativo, desculpa, ele
mais de 50% das pessoas que qualificam, supervisor ativos, qualificam para o próximo nível, que é a equipe tabuladora, que é o GET. E aí, o que acontece? E outra coisa, é tão importante essa posição que você recebe, a primeira vez que você qualificou um supervisor ativo, você recebe $500. Dólares, que hoje dá mais ou menos R$2.500 extra. É um presente da Herbalife. Eu vou falar pro Trump aumentar o dólar. É. Então você recebe $500. Então é maravilhoso, tal. Então é muito, muito legal o Equipe Mundial Ativo. Então, só para a gente seguir, e pessoal, a hora que vocês quiserem falar mais alguma coisa, essa é a posição de liderança, porque o cara já está um pulinho para virar GET, ele continua a fazer, se ele fizer mais 500 pontos de HOT, ele já virou GET. Então, como que funciona os HOTs? Então, o HOT funciona assim, estou eu aqui, Henrique, fiz 2.500 pontos. Aí, eu recrutei o Márcio, que é minha primeira linha. É o primeiro nível que a gente chama, Márcio. Ele fez, vamos lá, 5.000 pontos. E o Márcio recrutou o Igor. Olha, que resposta! O Igor fez... Cada um tem um patrocinador que merece, meu amigo. 3.000 pontos. E o Igor recrutou quem? Fala o nome aí, Igor. Pedro Cardoso, fera. É, não, vamos pôr um cara bem fraco. Vinícius Copo, o Vinícius. Ou o Valdemir, eu coloco o Valdemir ou o Vinícius? Valdemir. Ah, eu coloco o Nestor. Tá, o Valdemir. Aí o Valdemir mora em Marabá, fez 10.000 pontos. Tá. Aí o que acontece? O Valdemir, ele coloca, vamos dizer, quem aí que a gente pode colocar? O Oscar Reis. O Oscar. Então, que o Oscar Reis fez 7.000 pontos PVs. O que acontece? Eu vou receber 5% do Márcio. Do Igor, vou receber 5%. E o Márcio vai receber 5% do Igor. E do Valdemir, eu vou receber 5%. O Márcio vai receber 5%. E o Igor vai receber 5%. Já do Oscar Reis, quem vai receber é só o Márcio, o Igor e o Valdemir. Eu já não recebo mais, porque são 5% em 3 gerações, 3 níveis de supervisor. Então, o que acontece, pessoal? Você tem 3 gerações, mas você pode ter quantas pessoas você quiser na primeira geração, que vão ter na segunda geração, que vão ter na terceira geração também assim. Então, quanto mais gente você colocar na primeira geração e ensinar bem, mais o efeito da multiplicação, da duplicação vai ser melhor. Então, isso é uma das coisas importantes, sempre a gente está procurando recrutar pessoas no nosso primeiro nível. E o próximo nível é quando você qualifica para equipe GET. E o que a pessoa tem que fazer para qualificar para a equipe GET? Márcio e Igor, vamos lá. O que a pessoa tem que fazer? Bom, para qualificar... 20.000 pontos. Durante quanto tempo, Márcio? 20.000 pontos do grupo de supervisores. 3 vezes consecutivos. Né? De 20.000 pontos. Lembrando que o patrocinador tem que ter os seus 2.500 pontos, igual o Márcio, né? Para fazer então, os 20 mil pontos. A resposta está errada. Não é 20.000 pontos. No é mínimo. 1.000 pontos de royalties. Isso é outra coisa. Certa. Se você fizer 20.000 pontos de organização e fizer 2.500, você vai fazer 1.000 pontos de royalty. Então a qualificação é 1.000 pontos de royalty, 3 meses consecutivos, e aí você faz, por exemplo, outubro, novembro, dezembro, janeiro você está qualificado o GET, e aí você ganha um bônus de 2%. Então, como é que funciona assim, só para a gente ver em reais? Então, por exemplo, o 2.500 pontos, se você tiver 8 supervisores fazendo isso, sendo supervisor ativo, você vai fazer os 20.000 pontos. Você vai ganhar 5% de royalty, que dá mais ou menos
R$500. E você vai ganhar mais por supervisor, né? Mas você vai ganhar mais 2% de royalty sobre 20 mil pontos, que dá 2.500 pontos, que dá mais 2%, dá mais 100 reais. É, não, não é 100 reais. É 200 reais, desculpa. Dá mais 200 reais em média, tal. Então, por supervisor, se você tiver, você vai ganhar 700 reais. Se você tiver 8, você vai ganhar de royalty mais bônus 5.600 reais. Isso se você tiver qualificado no bônus. Então, um get aí, ele ganha, se ele tiver qualificado com 1.000 pontos de royalty, no mínimo uns 4.000 reais, mas é no mínimo. Mas tem get que ganha muito mais. Tem get que ganha 10. Vamos dizer de 4 até que tem get que ganha 30, 40 mil pontos. Depende do get, depende do trabalho, tudo isso que ele vai estar realizando. Então, basicamente, o que você precisa é de 8 supervisores ativos fazendo 2.500 pontos. Vocês querem adendar mais alguma coisa? Olha que bonito. Ah, olha, exemplo, que isso, hein? As joias que a pessoa começa a receber, os pins, o certificado, os treinamentos, os assentos privilegiados, né? Quando e eles mesmos, como é, os guests, eles começam a dar treinamento também. É. Eu me lembro quando eu era get, eles já me convidavam no Brasil todo para ser VIP, viu? Era uma coisa assim incrível, fiz muitos amigos graças a isso. Verdade, não. E pessoal, o get é a equipe de liderança da Herbalife, são as pessoas que realmente carregam o piano, são assim, pessoas incríveis, e eles já têm essa característica da liderança, já tem um grupo, já tem, então são muito ativos no sistema. Imagina aí, Henrique, por exemplo, o cara tem um cheque aí como get de 5 mil reais. Quanto que o cara teria de renda passiva? Quanto que teria de ter mobilizado para ganhar esses 5 mil reais, meu amigo? É, 5 mil reais, se me falar que você tiver... Eu acho que é bem mais de 1 milhão, mais ou menos, para a pessoa ter investimento por aí. Então, é uma coisa que a gente constrói, né? Herbalife é um patrimônio. Aliás, o nosso contrato é um bem, né? É um patrimônio que a gente vai fazendo tudo isso. Então, pessoal... Henrique, fala. E o Igor, você poderia falar, depois que o cara está qualificado, para ele ter direito ao bônus, né? Ele está totalmente qualificado fazendo 20, 25 mil pontos. O que ele tem que fazer para ganhar mais os 2%? Os 2%, né? Porque não é só os 2.500, né? Antigamente, o cara tinha que fazer 5 mil pontos. Olha, hoje ele tem que fazer 3.500 pontos só. Então, receber, acrescentar aí, tipo assim, você acrescentar 10 clientes a mais, 10 clientes prêmios a mais, você tem direito a 2% a mais, né? Então, o Herbalife tá maravilhoso. E esses 2% é até o infinito, mas a gente pode ser bloqueado. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre isso. Então, pessoal, agora a gente tem 4 novos gets esse mês. Tem também uma equipe mundial que vai falar daqui a pouco. Vamos passar aqui a tela com o nome dos novos gets, tá? Que a gente tem esse mês no Brasil, eles totalmente, os gets totalmente qualificados. Olha a joia que a pessoa recebe ali, olha o pin, que lindo. É lindo, mesmo. Coisa linda, hein? Parece um rubi, será que é rubi? Deve ser um rubi esse nosso vermelho, né? É lindo, mesmo. Acho que é. Então vai lá. Então, pessoal... Então, nós temos aí os novos membros da equipe Get, da liderança da Herbalife, a Dailton e a Linéia Souza de Alencar, ela vai falar daqui a pouquinho. E temos também o Alex Lucinelli Alves dos Santos. E temos também... Tá com o terno igual o meu. Não me pergunte do que sou capaz, eu acho, me dê a missão. É o mesmo, né? Não é do seu grupo, não. Esse aí deve ser do seu grupo, cara. A Railiana e o Ailton Peixoto. Seu sucesso na vida é limitado pela sua imaginação e trabalhar realmente. E o trabalho duro, é isso mesmo. Muito bom. E aqui de São Paulo, a Sueli Fontolan.
Então, vamos lá ouvir alguns deles aí, as histórias deles. Vamos lá, pessoal. Daqui a pouco a gente volta. Vamos lá, seguindo. Parabéns aos novos Guetes do Brasil. Gente, vocês são demais. Parabéns. Qualificar Guete num ano como esse, meu amigo. Ó. Vocês são top. Vamos lá, vamos ouvir os novos Guetes. Parabéns. Então, pessoal, agora nós temos aqui os novos equipes mundiais ativos e novos equipe GET, que é Global Expansion Team. E eles vão dar aqui o seu depoimento, falar para vocês aqui no Life Evolution o resultado deles. Eu queria chamar primeiro aqui o Renê Adriano. Renê, fala aí, conta para o Brasil a sua história, como você conheceu a Herbalife, o que você fazia antes, o seu resultado. Ok. Primeiramente, agradeço a oportunidade de poder contar um pouco da minha história, dar o meu depoimento. Antes da Herbalife, eu era dono de academia, tinha duas academias, morava na cidade de São José dos Campos. E, na verdade, eu estava muito estressado com a rotina de trabalho, não somente isso também, com a falta de perspectiva de crescimento, né? Porque para você abrir outras unidades, o investimento para abrir uma academia não é tão baixo assim. E como que eu conheci a Herbalife? Eu conheci através de um anúncio de jornal. Fui convidado para participar de uma HOM, uma reunião pequena. E o que me chamou a atenção, na verdade, foi o plano de marketing, a perspectiva de crescimento. E fiquei apaixonado quando eu vi tudo isso. Comecei a desenvolver o negócio, inicialmente período parcial. Hoje eu desenvolvo em tempo integral, moro aqui na cidade de Guarulhos, trabalho a partir de casa. E meus últimos ganhos aí sempre na faixa de 10 mil reais. Oh, parabéns, hein, Renê? Sucesso aí para você. Vamos agora ouvir os Guetes. O Guete é aquele que já tem... Está na equipe de liderança da Herbalife, e eles são, que eu posso falar? Pessoas que vão começar a receber o bônus de 2% também, né? Chama equipe, entraram na equipe tabuladora, né? E conta para nós aí a Linéia Alencar. Conta para de onde você está falando, Linéia? Conta um pouquinho a sua história. Liga seu microfone aí. Bom, meu nome é Alinéia, sou de Balsas, Maranhão. Bom, antes da Herbalife, eu trabalhava na Câmara de Vereadores, trabalhava com política. E conheci a Herbalife dentro de um espaço de vida saudável com meu esposo. Ele me levou de surpresa, porque eu não gostava, eu era contra na época. E como eu estava muito sedentária, com muitos problemas de saúde, ele me levou. Comecei a usar os produtos, reduzi bastante peso na época, me apaixonei pela Herbalife. Pelos produtos, principalmente. E depois disso, eu não me vi mais sem usar esses produtos. Então, comecei a desenvolver o negócio. E eu, depois que eu comecei a desenvolver o negócio, eu entendi que a Herbalife era para mim, que era dentro dela que eu ia realizar os meus sonhos. E assim, começou a acontecer. E no meu último mês, fazendo essa atividade em tempo integral, eu ganhei mais de 16 mil. Ô, louco! Parabéns, hein, Alinéia? Mandou brasa, mandou muito. Obrigada. Sucesso aí pra você em Balsas, Maranhão, hein? Isso. Fantástico. Balsas, Maranhão. E agora, pessoal, vamos receber outra pessoa fantástica aqui para contar a história dela. Como é que você chama mesmo? É a nossa querida Lucilene Alves. Fala, Lucilene, liga seu microfone, conta a sua história. De onde você está falando, minha filha? Conta para nós. Boa tarde. Meu nome é Lucilene Alves. Eu sou da cidade de Breu Branco, Pará. Eu faço esse negócio em casal com Alexandre Amorim da Silva. E eu tô na Herbalife já há quatro anos e meio. O que você fazia antes de começar? Conta aí. Antes da Herbalife, eu era sacoleira, né? E depois eu resolvi montar um negócio próprio. Eu era microempresária, eu tinha um restaurante, no qual eu conheci a Herbalife lá no restaurante. E... como é que eu posso falar? Ele ia lá no meu restaurante, ele passou um ano, né, comendo lá no meu restaurante. E eu, para não perder o meu cliente, eu resolvi ir no STS. E lá eu vi a oportunidade, eu me identifiquei com uma história. E comecei a usar os produtos, eliminei 5 quilos.
E depois que eu eliminei os 5 quilos, o pessoal, os meus clientes começaram a perguntar para mim o que eu estava fazendo. E eu, por ser sacoleira antes de montar o restaurante, né? Eu fui e falei para ele. E ele me perguntou, eu tinha duas opções. Ou eu vendia os produtos ou eu passava os clientes para ele, né? E eu comecei a vender os produtos, fiz esse negócio em tempo parcial durante 2 anos. E depois eu montei um espaço de vida saudável, que no caso meu esposo ele trabalha com espaço de vida saudável. E eu fico a questão do royalties, eu fico, dou suporte para os consultores. Na verdade, eu só faço o que os meus líderes me ensinam, né? Então, eu gosto muito, assim, na verdade, eu sou fruto do sistema. Na verdade, eu aprendi que eu tenho que estar no sistema. E com alguns clientes totalmente satisfeitos, supervisores, equipes mundiais, a gente foi para cima. E quanto vocês ganharam no último mês? Oi? E quanto vocês ganharam no último mês? No último mês a gente ganhou 9.880. Parabéns, hein? Sucesso aí para você, Lucilene. Manda um abraço aí pro seu marido. Pena que ele não pôde participar. Tá bom? Mas parabéns, sucesso para você. Um abraço, viu? É verdade. Obrigada. Tá bom. E agora, pessoal, o Ailton. Cadê você, Ailton? Liga o seu som aí, Ailton. Oi, tá. Tá ok, né? Tá ok. Você tá de ponta cabeça. Liga a câmera, liga a câmera. agora sim. Tal. Fala aí, de onde vocês estão falando? Estamos falando de Tucuruí, Pará. Na usina de Tucuruí aí que tem, né? É um lugar muito lindo. Ai, puta. Conta aí pra nós a história de vocês. Como é que chama a sua esposa? Meu nome é Railiana. Oi, tudo bom? Tudo bem. O que vocês faziam antes da Herbalife? Olha, ela, dona de casa, e eu, garimpeiro, informal. Tá, você é garimpeiro, é isso aí. A gente é garimpeiro também. A gente não garimpa os diamantes aí. No... Então, todo mundo... Você já tinha experiência para trabalhar com a gente. Antes eu buscava ouro, né? Hoje eu garimpo diamantes. É isso aí. E fala uma coisa, por que que vocês resolveram entrar na Herbalife? Qual foi o motivo? Olha, eu, como eu falei, eu trabalhava na região de garimpo, eu vendia internet via satélite. E um produto que eu falava para meus clientes que era muito bom e tal, dava garantias. E só que depois de um mês o produto não funcionava direito, né? A internet ficava péssima. E isso foi. Tinha vários clientes. Então, às vezes, tinha um dia que eu recebi de 50, 100 ligações por dia de reclamações. E isso me gerou um estresse muito grande. E eu fui no médico, né? E ele falou que eu tinha que aprender uma maneira de controlar meu estresse, senão eu ia morrer. E aí, tá risada agora, né? Mas na hora, fala. Pois é, eu cheguei mesmo, aí eu resolvi viajar, né? Isso era num país aqui vizinho, na Guiana Inglesa. E eu resolvi seguir o conselho do médico e fiz uma viagem pro Maranhão, onde eu já conheci o meu patrocinador e ele me apresentou o negócio. E ele estava comemorando justamente um amigo nosso, Getty, né? E eu me encantei com aquilo ali, porque era todo mundo, era super divertido. E eu digo, pronto, achei a oportunidade para me aprender a controlar o estresse, né? E me cadastrei e fui no STS, gostei de tudo que vi e resolvi mudar radicalmente, né? Deixei a região de garimpo de lado e... Hoje eu faço só Herbalife. Legal, beleza. E quanto que você ganhou no primeiro mês? Quanto vocês ganharam? Royalties, 5 mil... Não, no primeiro mês, não no último mês. É, não, no... Bom, quanto vocês ganharam no último mês? Fala só no último mês. Não, no total, 8.357. Ah, beleza. Parabéns, hein?
Sucesso para vocês, obrigado. Aí em Tucuruvi, meu. Parabéns. Muito inspiradora a história de vocês. E, pessoal, foi fantástico aí todos os Guedes aí. Parabéns, novos Guedes, o novo Equipe Mundial Ativo também que falou. E é fantástico ver essas histórias, são muito inspiradoras. E agora nós vamos continuar, porque o Guedes é uma fase e agora a gente vai para aqueles níveis mais altos, né? A gente vai continuar aqui explicando no Life Evolution tudo isso daí, tá certo? Muito obrigado aí pela atenção de todos vocês e sucesso aí para todo mundo. E a gente se vê aí nos eventos e espero que vocês cresçam mais rápido aí para o próximo nível, para a gente logo estar reconhecendo vocês no próximo nível, beleza? Então faz um tchau aí para o pessoal que está em casa. E vamos continuar com o nosso Life Evolution. Então, pessoal, vocês viram aí os novos Guedes, você viu cada história fantástica. O cara que era garimpeiro lá na Guiana Inglesa. Nossa, cara, você, cada história fantástica. Desse garimpeiro é né, Igor? O cara é bom pra garimpar mesmo, hein? Tem futuro na Herbalife. Tem, aquele é bom. Não, que verdade. Empresa, gente, que empresa, né? Você imagina se fosse uma corporação, numa grande multinacional, né? Como é que é um cara desse, né? Nada. Então, pessoal, vamos... E tem um cara na Herbalife, né? Que também trabalhou na Serra Pelada, é o França Maciel, irmão do Valdir. É, verdade, amiga da equipe milionária. Curava a malária com pinga. Vocês aceitaram até a gente, Márcio. Vocês aceitam qualquer uma. A Herbalife aceitou a gente, vai qualquer um. Não vê o currículo, tal, não tem problema. Então vamos lá, pessoal, vamos continuar aqui com o nosso plano de marketing. Então, depois da equipe Get, a gente tem o próximo nível, qual que é? Equipe de milionários. Tal. E o que a pessoa precisa fazer para qualificar o membro da equipe de milionário? Agora vocês sabem. Agora eu aprendi. 4 mil pontos de ROI, 3 meses consecutivos. 4 mil pontos de royalty. É o equivale a 80 mil pontos. É, então, eu queria só fazer voltar aqui no Get, uma coisa que eu esqueci de falar. Se a gente for ver, olha só que interessante. São 20 mil pontos, não são, para o Get? Se a gente dividir por 100 pontos, que é a quantidade de clientes, são 200 clientes. A tua organização, ela está atendendo por mês 200 pessoas, ajudando 200 pessoas a melhorar a saúde, controlar o peso. Então, não é... Você vê, né? Como se você tivesse 10 pessoas com 20 clientes por mês. Ou você pode ter 5 pessoas que atendam 40 clientes por mês, que você, com 200 clientes, mais ou menos você vai fazer isso. Para a gente ver que não é tanta gente assim, né? Que a gente precisa para qualificar. 4 mil pontos de royalty, você vira equipe milionária. Se a gente dividir por 2.500, quantos que dá? 32, já sei de cor. Ó. 32 supervisores ativos. Supervisores. Certo? Correto? E aí você vai ganhar 5% do... De 2.500, que dá quanto? 5% dá R$500. E você vai ganhar um bônus extra de 4%. 4% de 10 mil pontos dá mais ou menos R$400. Então, por supervisor ativo, você ganha mais ou menos uns R$900. Se você não for bloqueado no seu bônus, daqui a pouco a gente vai falar disso. R$900. Se você tiver muito dinheiro, não. Se você por supervisor ativo. E se você tiver 32 vezes R$900, quanto que dá? R$28.800. Só de royalty bônus, sem contar a parte do, das vendas, né? Que muita gente às vezes ganha 10, 5, 10. E para ganhar o bônus, ô Márcio, precisa fazer quanto milionário para ele ganhar ali os 4% dele, ter acesso aos 4%? Ele tem que fazer apenas 3 mil pontos pessoais com clientes. Pessoais, para ganhar o bônus, tá, exatamente. Suas vendas pessoais, seus recrutamentos, isso novos mesmo. Consultores, tudo isso conta. Exatamente. Então, pessoal, equipe de milionários... E ele, daqui a pouco a gente vai para o próximo nível. E sabe o que, que a gente tem esse mês? Sabe o que a gente tem esse mês? Quem?
Nós temos um casal novo membro da equipe de milionário que acabou de qualificar em setembro. A Michele, Celso Michele Martins, São Paulo, Sorocaba. O resultado dessa menina aí. Parabéns. A gente vai pôr o resultado dela aqui pro pessoal ver. Vou andar com o banner dela aqui na rua, aqui, porque ninguém acredita. Olha isso, hein? E eles gravaram um vídeo aí para todo mundo ouvir a história deles. Vamos assistir. Põe pra gente aí. Fala, galera, tudo bem? Bom, vamos lá. Eu me chamo Celso, eu sou da área de tecnologia de informação, eu tenho uma empresa de TI. Com esses produtos eu emagreci 10 quilos, eu fui o primeiro cliente de sucesso da minha esposa, né? Sim! Gente, eu emagreci nada mais, nada menos do que 48 quilos. E desta forma, né, porque todo mundo me via triste, cansada, com dores, reclamona, emburrada. E de repente todo mundo começou a me ver feliz, animada, alegre, contente com o meu resultado. E foi então que eu comecei a trazer os meus amigos para fazer essa dieta incrível, esse estilo de vida saudável, né? Vamos falar assim, que é muito melhor, porque é isso que a gente vive aqui, é um estilo de vida fantástico, né? E dali eu comecei a trazer pessoas inspiradas pelo meu resultado de uma forma muito simples, indicando essas pessoas para minha quando ela me apresentou essa oportunidade maravilhosa e a gente começou a desenvolver esse trabalho de maneira bem parcial. O Celso tem uma empresa de TI, eu sou bancária e a gente desenvolve esse trabalho à noite, junto ali com os nossos filhos na nossa casa e fomos crescendo dentro dessa companhia com esses treinamentos incríveis, fantásticos que a gente tem aqui. Fomos aprendendo cada vez mais, a gente não entendia nada. E hoje, graças a Deus, a gente já transformou inúmeras vidas. A gente já está transformando a vida da nossa equipe, os nossos alunos, clientes satisfeitos que se tornaram coaches junto com a gente e hoje estão desenvolvendo esse trabalho. Então, a gente salva vidas fisicamente, emocionalmente e financeiramente. Convido todos vocês a vir fazer parte dessa oportunidade. Eu estava completamente endividada, cheia de cheque especial, empréstimo, tudo. Hoje não tinha condição de nada, de fazer uma viagem, de nada. Hoje a gente ganha viagens, a gente pode viajar com a nossa renda, mas a gente ganha viagens, a gente ganha um monte de mimo presente, participa de eventos, de festas incríveis e a nossa renda extra tem sido nada mais, nada menos, nos últimos meses, acima de R$29 mil, e a gente está muito feliz. Venham! Nossa, que história fantástica, hein, pessoal? Emocionante, gente. Parabéns, não. Parabéns mesmo. Você viu o resultado deles, né? É fantástico, cara. Quantas mulheres, quantas pessoas não estão desse jeito aí fora, precisando de uma oportunidade, autoestima lá no chão, se sentindo assim, né? Pior pessoa do mundo. E um anjo bateu na porta dela aí e ela se deu a oportunidade, né? Para conhecer os produtos e... É, e trabalhando em tempo parcial, que é mais importante, né? Que você não precisa sair do seu emprego para fazer. Mas o plano de marketing não acaba por aqui. Ele continua e, na verdade, a gente vai agora falar do próximo nível, que é a... Como é que é a palavra, né? A dourada, a que todo mundo quer ser, né? Todo mundo, o sonho de todo mundo quer ser um membro da equipe de presidentes da Herbalife. Então, a equipe de presidentes, o que, que a pessoa tem que fazer para qualificar um membro da equipe de presidentes, Márcio? 10 mil pontos de royalties, 3 meses consecutivos, que isso corresponde a 200 mil pontos de volume. Ah, exatamente. Ah, eu esqueci de falar do milionaire, que o quê? Que o milionaire, se você for dividir 80 mil pontos por 100 pontos por cliente, são 800 clientes que a tua organização está atendendo em média por mês. Então, 10 mil pontos de royalties, 3 meses consecutivos e você se qualifica um membro da equipe de presidentes. Então, você precisa ter 200 mil pontos de organização nos 3 níveis, receber 5%. Valeu, amigo. Amigo, obrigado, tá? Obrigado a você. Depois é só achar contato lá com o
E aí, esse 5% dá 10 mil, dá 10 mil pontos de royalty. Então, se a gente for dividir por supervisores ativos, são quantos supervisores ativos para você fazer 200 mil pontos? 80. 80 supervisores. E aí você vai ganhar 5% de royalties. Esse 5% dá mais ou menos 500 por supervisor ativo e mais 6% de bônus. É 6% o bônus, que dá R$600. Então, dá mais ou menos R$1.100 por supervisor, vezes 80, dá uns R$88 mil. Isso é ganhar e clientes? Fora, clientes, os, fora as vendas. Quantos fora, clientes a pessoa precisa aqui? 2 mil clientes. São 100 pessoas com 20 clientes. Não é tanto assim, se a gente for ver a... Se você tiver quatro que recrutam quatro, você vai ter praticamente esses 80 supervisores aí que você precisa para fazer. Você precisa de quatro, cinco pessoas, né? Realmente. Uma padaria de bairro atende 500 pessoas por dia, gente. É mesmo? Não, é verdade. Com certeza. É. Uma padaria de bairro. Ainda mais uma padaria que vende um bom pão de queijo. Essa atende rápido. Então, pessoal, e agora vamos explicar um pouquinho do bônus, porque assim, o que acontece? Quando você... O bônus, ele é até o infinito, até a última geração. Não pega só o terceiro nível. Mas você pode ser bloqueado. Não é uma coisa tão ruim quando você é bloqueado, porque a tua organização está crescendo. Então, por exemplo, se você é um presidente, você tem 6%. Então, você é um presidente, tem 6% de royalty. E aí, você tem um get na sua primeira linha. Esse get tem quanto? 2% de royalty. Então, você vai ganhar a diferença do bônus. De 2 para 4, você vai ganhar 4%. Então, até o terceiro nível. Vamos dizer que ele está aqui. Ele tem uma organização. Está no seu primeiro nível. Então, você vai ganhar 5, 5 e 5. Quer dizer... 9, né? Porque você vai ganhar mais os 4. E aí embaixo você vai ganhar só o 4, só a diferença do bônus. Então, o bônus, ele sempre tem... Se você tem alguém qualificado, você vai sempre receber a diferença do bônus que você tem. Por exemplo, se eu tenho 6 e eu tenho um get com 2, você vê 4. Se eu tenho 6 eu tenho um milionaire com 4, eu vou receber 2. E se eu tiver um presidente, eu sou 6 e o meu presidente tem 6, quanto que eu recebo? Nada. Nada, zero. É, nada. Zero. Só que aí a gente tem a terceira, a quinta forma de ganho, que é o bônus 1% mundial. Como que funciona esse bônus? É assim, você é presidente e você tem um presidente na tua organização. Esse presidente, ele está cortando o seu bônus, vamos dizer assim. E aí, o que, que a Herbalife faz? Ela pega 1% das vendas mundiais, que eu não sei quanto que foi o ano passado, mas eu acho que foi por volta dos $50 milhões. Eu não sei o valor, deveria saber antes de falar. Não sei quanto foi, mas eu sei que é dezenas de milhões de dólares. E ela divide para todos esses presidentes que tem um presidente bloqueando o bônus de 6% deles. Então, e se você tiver uma linha de presidente, você recebe um bônus. Se você tiver duas linhas de presidentes, você recebe por duas linhas. Se você tiver três linhas, até uma hora que você tiver cinco linhas de presidentes. Não, e aí esse bônus mundial, Henrique, né? A gente vai para o Summit, para o ONU, a gente vê pessoas que recebem desde 10 mil dólares até cheque de 2 milhões de 2 milhões de dólares. É fantástico. É o próximo nível. E é assim, pessoal, é incrível mesmo o plano de marketing, porque quando você chega em presidente, tem outro plano, é esse outro plano de marketing, que é você ter as tuas linhas de presidente, né? Então... E aqui no Brasil a gente tem o Sherman's Club, que é o Pedro e a Juliane Cardoso. Tem também
como é que ela Helena. Chama? A Helena. Helena. Helena Klein, do lá de Belo Horizonte. E é fantástico. O Sherman's Club é o creme de la creme da Herbalife. Eles têm férias do Sherman's Club só em lugares exóticos. É maravilhoso. E a meta nossa, né, pessoal? Então, basicamente é isso. O plano de matéria. Alguma coisa mais que vocês queriam falar? Vocês queriam adendar? Fala até 10 aí. Até 10 aí, que é o circo de fundador. 10 linhas de presidente. 10 linhas de presidente. Você é um founders... Circle. E aí é o... Henrique, explica aqui, que às vezes as pessoas perguntam assim, essa questão do vitalício hereditário dos royalties. Não, o royalty é assim, o teu contrato distribuidor é um bem seu, então se você, ele pode ser herdado, né, para os teus descendentes. Então, é um bem, é como se fosse um aluguel, né? Uma coisa que você tem que recebe aqueles rendimentos. Uma empresa, digamos assim. É um bem, né, que a gente chama. Sim. Então, eu esqueci de falar isso também, que tem outro plano de marketing, que assim, você fez 200 mil pontos, você fez 10 pontos de royalties, chama 10K. E aí você é um presidente 10K, que é a primeira vez. Depois você tem 15K, que é quando você faz 300 mil pontos de organização, 20K, 30K, e aí tem 40K, 50K, 100K, e tem o número 1 em royalties do mundo, é um 220K. Ele é 11 vezes presidente, que é o Fit Campo, muito conhecido, o Jorge Adiz de La Concepción, lá dos Estados Unidos. Isso é uma grande inspiração, que tem 220K. Não, e outra coisa, Henrique, o Jorge de La Concepción foi reconhecido presidente junto comigo e com a Ana. O da sorte, Márcio? Você é um cara aqui da sorte, tá? Não, então, da você sorte. Vê, eles entraram há quanto tempo? Acho que 10 anos eles estão na Herbalife e são número 1 em royalties do mundo. Então, não importa quando você entra. Porque esses caras estão mostrando isso. Então, pessoal, e para a gente terminar, como não tem nenhum presidente novo, mas a gente vai ter vários, eu queria que meus dois colegas rapidinho contassem a história deles, de presidente aí, o Márcio e o Igor, que eles são membros da equipe de presidentes. Conta, Igor, como é que foi a sua história, rapidinho. Eu estou com 38 anos, né? Faço 39 agora, dia 28 de novembro. Pode, aceito recebidos, tá? E aí eu entrei com 23 anos, né? Na época eu trabalhava com informática, eu fiz ciência da computação, me especializei em segurança de redes, e através de um amigo, né? Me chamaram para conhecer, naquela época, né? Completamente diferente como era hoje, meio que eu rotulei, eu achava que tinha que correr atrás de gordo no meio da rua, bater de porta em porta. Eu achei que eu teria que ser aquele vendedor chato, né? E aí, os caras desenharam o plano de marketing no papel, achei interessante, assisti um vídeo, né, falando da empresa, da tendência, e vi que meus amigos estavam fazendo um negócio, estavam se dando bem. Na ocasião, o Bruno já estava ganhando ali uns R$1.000, tinha um jovem lá chamado Vinícius, com 5 anos de empresa, já ganhava 20 mil. E naquele primeiro momento que me foi apresentada a Herbalife, eu meio que deixei escorregar pelas mãos. 3 anos se passaram depois, estava eu completamente insatisfeito com a minha profissão, eu estava com medo do meu futuro. O que é medo do futuro? Né? Tipo, eu amava o que eu fazia, eu amo tecnologia, mas quando eu vi as pessoas que tinham 5, 10, 15 anos fazendo o que eu fazia, a vida que eles tinham eu não queria ter. Né? Não tinha tempo, não tinha liberdade, até ganhava bem financeiramente, mas... A troca, é aquele dinheiro caro para se ganhar, perdendo a saúde, longe da família. E eu voltei de novo para conhecer a Herbalife com os meus amigos. O que ganhava 1.000, estava ganhando 6.000 depois. O que ganhava 20, estava ganhando 70 mil. E eu falei, cara, tem uma vaga para eu ganhar, nem que seja R$500 para pagar minha faculdade. Igor, bora entrar na emprego, oportunidade. Fui, participei dos eventos, gostei de tudo. Comecei a usar o produto, eliminei 6 quilos no meu primeiro mês e assim começou. Ganhei R$400 no primeiro mês, depois 600, 800, depois 1.000. Quando eu caí na minha primeira extravagância, eu falei, vou fazer minha faculdade da Herbalife. 5 anos para aprender e 10 anos para ficar rico. E o ficar rico para mim era ganhar 5 mil sem patrão nem empregado. Mas deu errado, né? Graças a essa oportunidade e nosso ar de trabalho, a gente tem um grupo lindo, maravilhoso. Com 5 anos e meio, chegamos à equipe internacional de presidentes. Então, é fenomenal essa empresa.
Parabéns, Igor. E você, Márcio Pasco, DJ. Ele é DJ, o Márcio, né? Depois de velho, lá da... Olha a camisa dele aí, ó. Ele vai fazer uma festa ainda hoje. Quero ver. Vai. É, eu já toquei com essa camisa. Toquei com o W, vocês me respeitam. Já ouviu falar do W? Fala, e aí? Bom, galera, antes de mais nada, eu queria parabenizar todos os consultores, supervisores presentes nessa manhã, nesse domingo maravilhoso, com informações aí maravilhosas. Parabéns, Igor, parabéns, corporação, parabéns, Henrique, aí, pelas explicações. Mas antes da Herbalife, eu trabalhava com construção civil, eu tinha uma empresa de artefato e cimento na cidade de Guaxupé, sul de Minas, sou mineiro. Essa empresa começou pequenininha, no quintal de casa, depois ela cresceu um pouquinho, depois se tornou uma empresa familiar, e dali a gente ganhou dinheiro, prosperamos um pouco na vida, mas devido a algumas circunstâncias, nós quebramos, perdemos todo o patrimônio. E na época que eu conheci a Herbalife, eu estava com conta de água e luz cortada há mais de 90 dias. E graças a Deus, eu encontrei um anúncio do jornal gratuito lá da cidade de Guaxupé. Respondi aquele anúncio e fui parar num grande evento em Poços de Caldas chamado STS. Ali eu me encantei com tudo. Eu vi pessoas tendo resultado com produto, resultado financeiro, adorei a barulhada, adorei as palmas, adorei o som alto, adorei tudo. E eu falei, meu Deus, né? Que empresa é essa? Mas, no início, eu não sabia nada e foi incrível que eles falavam, primeiro você tem que utilizar o produto. Eu utilizei os produtos, eliminei 16 quilos utilizando os produtos da Herbalife. Meu irmão mais velho reduziu 50 quilos em 90 dias. Utilizando os produtos, e foi assim que eu iniciei o negócio na cidade de Guaxupé, fazendo os meus primeiros R$2.000, R$3.000, mas uma das coisas que eu entendi no negócio da Herbalife é que você que está entrando hoje, seja como um médico que nunca para de estudar medicina, você nunca vai parar de estudar Herbalife. E um dia, um dos grandes líderes da Herbalife, chamado John Peterson, que ele estava num evento em Ribeirão, e ele disse assim, se você quiser um dia ser um presidente da Herbalife, seja rato de eventos. E eu nunca mais esqueci isso. E aonde tinha um evento, estava eu, estava minha esposa, junto comigo, a gente desenvolve o trabalho juntos. E em 13 anos e 11 meses, nós qualificamos ao time internacional de presidentes. Hoje moramos aqui na Baixada Santista, na cidade de Santos, já há 16 anos, temos uma qualidade de vida maravilhosa. E o que eu convido a você é iniciar essa atividade da Herbalife, começar a colocar em prática, fazer o que tem que ser feito. E a dica aqui é nunca duvida, né? Porque eu nunca vi uma pessoa que duvida da amizade ter boas amizades, que duvida do casamento ter um casamento promissor, né? Que duvida do negócio ter abundância nesse negócio. Então, sejam todos muito bem-vindos. Espero encontrar vocês num evento presencial o mais rápido possível, que eu amo os eventos. Muito obrigado a todos, um ótimo domingo e que Deus abençoe todos vocês. Obrigado. Beleza, pessoal. Então, ó, eu vou me despedir aqui dos meus amigos, porque agora eu vou fazer as promoções. Vou segurar a gente tava com aí. Saudade dessa eu resenha. Eu vou fazer as promoções. E, pessoal, vocês viram, né, que não precisa ser um especialista em plano de marketing para virar um membro da equipe de presidente. Precisa saber tudo. É bom saber um pouquinho, né? Mas você viu que precisa ser um especialista. Então, aqui foi uma explicação curta, tem vários detalhes. Então, estuda o plano de marcha. Qualquer dúvida, fala com o seu patrocinador, fala com o seu... liga na Herbalife, tira suas dúvidas, porque é um plano de marcha fantástico, maravilhoso, mas ele pode parecer um pouco complexo, principalmente na primeira vez que a gente vê. Então, demais, a gente precisa ver outras vezes, mas ele é um plano maravilhoso, tá? Espero que tenham gostado. Então, pessoal, vou me despedir dos meus dois amigos e volto com as promoções. Um abraço, Márcio. Um abraço, Igor. Obrigado aí, foi fantástico compartilhar obrigado, com vocês. Igor. Também. Obrigado, valeu, Igor. Gente. Um abraço. Valeu, galera. Vamos pra cima. Valeu, Igor, meu conterrâneo. Valeu, Igor. Táxi, tá. O Márcio tá devendo até hoje, tá? É, o táxi.
Então, galera, para a gente terminar o dia de hoje, é que está fantástico esse plano de marketing todo explicado em detalhes. Eu queria só falar uma coisa para vocês. Primeiro, não fica muito preocupado em entender tudo sobre o plano de marketing. Primeira vez que a gente vê, parece muito complicado, mas conforme a gente vai repetindo, vai participando dos treinamentos, lê o manual, vê vídeo, conversa com nossos patrocinadores, pode ligar na Herbalife, a gente vai tirando as dúvidas desse plano de marketing que é incrível, que fez tanta gente fazer fortuna, tanta gente ficar independente. Então, pessoal, o que é importante? Não é se focar tanto em ficar subindo de nível, pensar em virar presidente e ir lá em cima. Se focar sempre no próximo nível e no trabalho diário. Ajudar pessoas todos os dias a melhorar os hábitos alimentares, a controlar o peso, a melhorar a saúde, tudo isso. E ajudar as pessoas a ter uma renda extra. Aprender a ser um supervisor ativo, aprender a ser uma pessoa e ensinar as pessoas isso daí, que você vai, como consequência disso, começar a subir no plano de marketing. E agora eu vou falar uma parte que eu gosto muito, que são as promoções. As promoções, a gente usa as promoções, as pequenas promoções, para se qualificar para as grandes promoções. Então, é importante você ver essas promoções aqui, tentar ao máximo, dar o seu melhor, o seu máximo para você tentar se qualificar para todas as promoções. E se você fazendo isso, você acaba se qualificando para a maior promoção de todas, que é justamente o que a gente acabou de falar, que é o plano de marketing. E a gente vai falar aqui dos próximos eventos online. Como a gente sabe, a gente tem um calendário de eventos online fantástico, né? Toda segunda-feira tem Hora Saudável com o profissional da área da saúde, às 8 horas da noite. E agora a gente vai ter o Gilberto Ribeiro, que é fisioterapeuta, falando como que o sobrepeso ele influencia nas suas articulações, como você pode fazer para proteger suas articulações. Vamos ter depois, às 9 horas da noite da segunda-feira, a nossa Academia do Sucesso, com consultores que têm grande sucesso na empresa aqui no Brasil. A gente vai ter a Paloma Oliveira, membro da equipe de milionários, que vai explicar o passo a passo de quem quer aprender a trabalhar com as mídias sociais. E, pessoal, no próximo dia 1º, no próximo domingo, às 10 da manhã, a gente vai ter um workshop para supervisores, aberto a todos os supervisores da Herbalife e todos os consultores que acumularem 2 mil pontos de volume nos últimos 3 meses. Então, agosto, setembro e outubro, acumulou 2 mil pontos, você vai poder assistir esse workshop de supervisores fantástico com a Ivana e Fred Pacifici, que são de Belo Horizonte. Eles são super trabalhadores, super treinadores, trabalham muito com vendas, com clientes e com espaço de vida saudável. Eles são membros da equipe de presentes 20K. Eles são duas vezes presidentes. Vai ser imperdível. Então, se você puder fazer para você se qualificar para participar desse workshop, você não pode perder as informações que vão ser passadas lá para a gente poder avançar no seu negócio para o próximo nível na prática, né? O que a gente tem que fazer para conseguir clientes, recrutar novos consultores, treinar esses novos consultores, tudo isso a Ivana e o Fred vão explicar no próximo dia 1º, apenas para quem é qualificado supervisor ou 2 mil pontos acumulados nos últimos 90 dias. Além disso, a gente tem as promoções do mês, que é a promoção de recrutamento, de agosto a dezembro. Se você tiver dois consultores que no mês fazem 500 pontos, vai ganhar uma mala da Herbalife, da Nike, personalizada, Herbalife Nutrition. Se você tiver 3 consultores com 500 pontos no mês, a mala, mais um mixer Hamilton Beach para fazer seu shake cremoso. E se você tiver 4 consultores com 500 pontos em um único mês, você vai ter a mala, o mixer e as jaquetas personalizadas Herbalife Nutrition modelo corta-vento. Se você fizer 2 novos supervisores também de agosto a dezembro, você vai ganhar um fone de ouvido Bluetooth personalizado da Herbalife e mais uma mochila Nike personalizada Herbalife Nutrition. E, pessoal, esse é o próximo grande evento que a gente vai ter de liderança, que é o fim de semana de liderança virtual em 2021, para a gente começar o ano. Então, o que a gente tem que fazer? Trabalhar o máximo possível esses 3 últimos meses do ano para a gente ter pessoas no final de semana de liderança. Se você quer qualificar a Get, tenha com você de 10 a 20 novos consultores no próximo final de semana de liderança,
que esses caras, como eles vão ser treinados lá para se tornarem supervisores ativos, e aí as pessoas que tiverem 5, 10, 15, 20 novos consultores no final de semana de liderança vão ser os próximos novos qualificados em janeiro, fevereiro e março. A gente tem que trabalhar muito forte para pôr o maior número possível de pessoas nesse treinamento, que é de 15 a 17 de janeiro de 2021. E o palestrante convidado é o Vitor Pereira, membro da equipe de presidentes 30K, ele é 3 vezes presidente, 2 diamantes de Portugal, ele está bombando o negócio lá, ele vai explicar tudo como é que ele está fazendo lá em Portugal, e também tem negócio em vários outros países do mundo, estou muito animado para aprender muito com o Vitor Pereira, que esse é eu acho que ele é o top royalty de Portugal hoje lá. E a gente vai ter uma sessão de tabuladores para todos os membros da equipe tabuladores, que é de GET acima, e todos os supervisores que fizerem 1.000 pontos de ROT de outubro a dezembro de 2020, e todos os novos, os equipes mundiais ativos de 2020 vão participar da sessão especial de tabuladores. Nós vamos ter uma sessão de supervisores ativos, para todos aqueles supervisores que fizerem 3 meses consecutivos de 2.500 pontos de outubro a dezembro, ou 1 mês de 5.000 pontos a sessão de supervisores ativos. A sessão geral, basta você ser um supervisor ou acumular 2.000 pontos de outubro a dezembro, você já está qualificado para a sessão geral do final de semana de liderança. Então, se você qualificar para o workshop do Fred e da Ivana, você já está qualificado também para o final de semana de liderança. E a gente vai ter uma sessão exclusiva de mentoria, de perguntas e respostas com o Vitor, para todos os supervisores que fizerem 5.000 pontos de volume, 3 meses consecutivos de outubro a dezembro. Além disso, a gente tem a grande promoção do ano, que é o Herbalife Style, que é uma promoção fantástica de vários prêmios. O que você tem que fazer? Aqui é para quem é supervisor, já é supervisor, fizer 3 meses consecutivos de 3.000 pontos, outubro, novembro e dezembro, ou 11.000 acumulados no total, ou ser qualificar supervisor agora em outubro e fazer 3.000 pontos em novembro e dezembro, qual que é o prêmio número 1? São 2 prêmios, o óculos escuro fantástico do Rodriguinho aí, que é maravilhoso, personalizado da Herbalife, mais uma bolsa feminina de couro legítimo, exclusiva da Herbalife Nutrition, inspirada num design fantástico. Esse é o nível 1. O nível 2 é 4.000 pontos, 3 meses consecutivos. E você, o que você ganha? Ganha o óculos, ganha a bolsa e ganha essa gargantilha ponto de luz exclusiva Herbalife Nutrition. E se você fizer 6.000 pontos, 3 meses consecutivos, você ganha o óculos, a bolsa, 2 jaquetas de couro fantásticas, super exclusivas da Herbalife, ou você ganha uma jaqueta e a gargantilha ponto de luz. Você escolhe ou as 2 jaquetas ou uma jaqueta e a gargantilha ponto de luz. E não para por aí, pessoal. E aqui nós temos o nível black, o nível faixa preta, o nível exclusivo, que é dos consultores que fazem 10.000 pontos 3 meses consecutivos, outubro, novembro e dezembro. Esses supervisores vão ganhar o Style Black Experience, que são todos os prêmios de todos os níveis, que é o óculos, a bolsa, a jaqueta, a gargantilha. Além disso, você vai entrar no The Black Club, que é um comitê exclusivo que vai discutir durante um ano e vai apoiar o S&P em novas ideias e estratégias para o negócio da Herbalife no Brasil. Os 10.000 pontos são os caras que estão fazendo acontecer no negócio. 10.000 pontos, 3 meses consecutivos, são os top consultores da empresa em termos de produção. Então, a gente precisa ouvir deles novas ideias, o que eles estão fazendo para ter esse resultado fantástico. Então, vai se formar um comitê que vai ajudar o S&P nas estratégias para o ano de 2021. Além disso, vai ter uma recepção especial na sede da Herbalife com um coquetel de boas-vindas, sessão de fotos, e você vai colocar o seu nome no Hall da Fama Style Black. Olha que fantástico. Então, na Herbalife, você vai ter um workshop com o Vinícius Copo, que é nosso 30K, e o Pedro Cardoso, que é Charmans Club, que eu falei, tem 6 diamantes, é o consultor número 1 aqui do Brasil hoje. Então, esses consultores top vão dar um workshop interativo
com o pessoal do Style Black. E também vai ter a participação online do consultor número um do mundo no ano passado, no ano passado, 2019, foi o Leon Weisbein. Ele é do círculo de fundadores da Rússia, que é um país que tem mais ou menos a mesma, muito similar socioeconomicamente com o Brasil, e ele é o número um do mundo. Ele recebeu só de bônus anual mais de 2 milhões de dólares. Então, o cara que mais entende o negócio do mundo vai estar dando esse workshop para esse grupo seleto do Style Black. Além disso, vai ter dois jantares em dois restaurantes renomados de São Paulo. Um vai ser o Figueira Rubaiyat. E, além disso, um final de semana para o casal no único hotel 6 estrelas do Brasil, que é o Palácio Tangará. Que é esse hotel maravilhoso, 6 estrelas, fantástico, outro nível. Então, pessoal do Style Black, estamos loucos aqui em casa para fazer esses 10 mil pontos esse mês, que o primeiro mês fez, aí os outros saem. Então, a gente está trabalhando noite e dia aqui, ligando para cliente, consultor, recrutando, vendendo, para a gente ter gente, para a gente poder fazer esses 10 mil pontos para não perder o Style Black. Então, pessoal, é isso aí. Mas vamos sempre se focar no próximo evento. E o próximo evento que a gente vai ter é justamente o workshop de supervisores, semana que vem, com a Ivana e o Fred Pacífice. Então, pessoal, esse é o primeiro passo. É aqui que todo mundo que ainda não é supervisor tem que focar. Você tem uma semana para fazer o máximo, para não perder essas informações, esse conhecimento que vai te ajudar a acelerar no negócio. Vai ser um treinamento com dicas incríveis para você que quer aprender as bases do negócio da Herbalife, como você faz para fazer vendas, acompanhamento, recrutar novos consultores, trabalhar com espaço de vida saudável. Então, muito obrigado aí pela atenção de todos. Gostaria de agradecer aí a corporação da Herbalife por essa oportunidade de estar aqui com vocês durante esse domingo. Foi um pouco longo, não sabia que o plano de marketing era tão extenso, né? Espero que vocês tenham gostado. Depois você pode tirar dúvida, ver. E, pessoal, eu deixo vocês com o nosso fundador, Mark Hughes, um pequeno vídeo dele para inspirar vocês, como ele tem me inspirado nesses 25 anos. Quase todo dia eu vejo vídeo desse e é impossível a gente não ficar animado ouvindo o Mark Hughes. Boa tarde para todo mundo aí, que já deve ser mais de meio-dia. Sucesso para todo mundo e a gente espera encontrar vocês aí nos eventos ao vivo, mas com certeza espero que está todo mundo aí no Workshop de Supervisores no próximo dia, 1º de novembro, com a Ivana e o Fred Pacífice. Um abraço e sucesso para todo mundo. I had this incredible dream when I wanted to start the Herbalife company that we could help people lose weight and we could help them do it safely and they would have not just hope, that they would have reality through our products. And it's been so great, gratifying to me because that little tiny dream that I had, serving milkshakes on the corner, has become reality. Because Herbalife is now, through our way of distributing the products, is the number one weight loss product in the entire world. The basics are what's important in our company. And I'm going to tell you exactly how I built my business, and this is how you build yours. Number one, you use our products. Number two, you wear the button. And number three, you talk to people. And the reason why you got to use the products is because the products are what get you. The products are what get you an emotional experience. The products is what actually gets you inside. But have you ever noticed people that are using our products, it's not just that they lose weight, because their systems get cleansed up, because everything happens to them, it's the glow in their eye, it's the way that they feel, it's the excitement in their body, it's the way that they act that get people to do it. Now the second thing you gotta do, and I know you've heard this, you gotta wear your button. But let me tell you what the button does for you, more than anything else. Yes, it's gonna get you customers. Yes, it's gonna help get more people involved, as far as helping them out personally, as far as their nutritional needs. But I'll tell you the biggest thing this button does for you personally, as an independent distributor, when you put this button on, you say to everybody in the world, including your family, your friends, your relatives, and anybody else that might make fun of you, you say, I don't care what you think of me,
I am proud to be an Herbalife distributor, and I don't care what anybody says about it. The last thing that you've got to do is you've got to talk to people. And it's just as simple as that. If there was anything else I could give you advice on, and that would just be putting perspiration on your forehead. That would be it. The people that you saw up here today, it didn't happen by magic. It didn't happen by accident. It happened because of a couple of things. They used the products, they wore the button, and they talked to people, and they worked hard. You don't get something for not doing anything. Everything about the products is simple. Everything is great, and everything is no problem. No problem. No problem. If you were never, ever able to make a dime in this company again, would you still be using our products? And would you still be trying to sell them to your friends, your neighbors, and everybody that you love? If you got that attitude, you'll make it. Have a great attitude. Some distributors say, well, geez, you know, I'd have an incredible attitude. You give me one of those President's Team buttons, I'll have an incredible attitude. Get to your attitude over here. Listen, if you gave me a $700,000 check like Alan Lorenz, I'd have a wonderful attitude. But unfortunately, that's not the way it works. Here's how it works. To be successful, you have an attitude first, then the money comes. You have faith first, and then the money comes. You have incredible loyalty to the company, then it works. That's how it works. Hey, listen, you're gonna have to have more faith in your customers sometimes than they even have in themselves. And they're gonna need that guidance, and they're gonna need that encouragement. Have faith in your distributors. You're gonna need more faith in your distributors than they've gotten themselves, okay? And when you have that kind of faith, there's no telling what could happen. Have the faith in your organization that it's going to work. Be consistent. And be consistent about even being consistent. I've never met anybody in my entire life, any distributor that you've ever met in your entire life, that didn't have one thing in common. And that was being consistent over and over and over and over again. Hey, listen, you're not that great at it now. Don't worry about it. Just do the best you possibly can. Tomorrow morning when you get up out of bed, do a little bit better than that. The next day after that, do a little bit better than that. The more people I talk to, the luckier I get. The more people I sign up, the luckier I get. And I'm here to tell you that the more you use the products, the luckier you're gonna be. And the more you wear your buttons or t-shirts or whatever it is, the luckier you're gonna be. The more you talk to people, the luckier you're gonna be. The more faith you got, the luckier you're gonna be. The better attitude you keep, the luckier you're gonna be. The more loyalty you consume up here, the better off you're gonna be. The more consistent you are, the luckier you're gonna be. Your success, where you go in life, is only limited to your own imagination and your own hard work.